gratuito que esteja notícia no país. Então, vamos aproveitar bastante esse momento em que nós vamos trocar ideias das nossas experiências com as experiências de vocês para, ao longo de 4 semanas, conseguirmos chegar a uma conclusão de que pouco sabemos da área ou do assunto. Mas a vida é assim mesmo, não é, gente? Então, vamos começar a partir de agora. Desculpem o atraso, por favor. São 9 horas e 9 minutos. Nós iremos iniciar agora, fazer uma pausa daqui a 2 horas, um pit stop, e terminaremos às 13 horas impreterivelmente, porque às 14 eu tenho uma palestra na Câmara de São Paulo, na jornada do cerimonial do CNCP, que é o Comitê Nacional de Cerimonial Público. Resolveram fazer justamente hoje, e eu fui também convidado a coordenar o primeiro painel desse encontro, tá bem? Bom, vamos lá então. Nós temos hoje inscritas 253 pessoas. Pelo visto, não chegaram ainda. Então, como forma de premiarmos os que já chegaram, nós vamos distribuir, a Thaís e a equipe farão a distribuição desses livros, que é o meu livro, o último livro do cerimonial público. Eu tenho no final de estoque apenas 150 livros. Então, quem chegou cedo vai ser premiado, quem chegar mais tarde talvez não consiga o seu exemplar. Tá certo? Outra anotação é que todos os slides deste curso são 756 slides. Eles já estão no meu site, que é o carlostakahashi.com.br. Vão ler, quando você abrir o site, no ícone cerimonial, e depois lá no arquivo apresentação do curso cerimonial, verão que está lá cerimonial 2015. É que foi feito em 2015, mas foi atualizado até semana passada, tá? Com os últimos decretos e as alterações que ocorreram recentemente. Ok? Vamos lá, então, iniciando o nosso curso. Ah, por favor, peguem apenas um exemplar, tá? Não levem para a amiga, o amigo, fulano não veio, mas vai vir semana que vem, não. É um por pessoa presente aqui ao nosso encontro, tá ok? Vamos iniciar, então, a nossa apresentação, contando com a ajuda aqui do passador. Som. Sem som. Não entrou som na caixa. Detalhes técnicos. Quem faz ao vivo tem esse problema. Como diz o Faustão. Desculpe. Vamos lá. Sem som ainda. Então vamos improvisar, para não perdermos tempo. Vou colocar o microfone aqui juntinho da saída do computador. Vamos ver se funciona assim. Sem som. Só um instantinho, pessoal.
sanados os problemas técnicos. Vamos lá. Agora sim. Ah. Ja, det är Göte. Ja, tjenare, tjenare. Ja. Ja, på måndag. Mm. Ja, visst, visst. Det går bra. Ja, vi säger så. Ja, hej då, hej. Ah, det är nya Nokia. GOF 358. Mobilchip under nageln. Svindyrt. Mm. Ja, det hör jag. Ja, men tjenare du. Ja, nej, det är ingen fara. Nej, vänta, vi sa 21 000 plus moms. Ja, just det. Nej, det går bra. Okej. Okay. Ja, hej, hej. Ericsson BPH 55. Högtalarchip i örat. Mikrofonlur i näsan. Äckligt dyrt. Fan. Vad var det där? Jag fick ett fax. Oh, esse vídeo, em definição muito ruim, está aí para nos lembrar uma coisa importante. Qual é? Por favor, desligar o celular ou mantê-lo no modo silencioso. Já fizeram isso? Todos. Ok. Outra mensagem. Mamãe, sabe que a gente vai crescer e tudo vai ficar diferente? Porque por mais que a gente não perceba, às vezes, se recusa a acreditar, o tempo voa. E com ele, mais do que a minha imagem, o risco é deixar de lado minhas ideias, meus sonhos, minhas vontades, minha essência. Esquecer quem eu sou. E você nem percebe. Você já pensou nisso? O problema é que a vida passa diante dos nossos olhos e a gente nem percebe. E depois, tarde demais, vai querer saber o que fez de bom, sem ter tempo de recuperar. Enquanto dá tempo, faça a sua vida valer a pena, antes que seja tarde. Mensagem desse vídeo, o tempo corre, vamos aproveitá-lo muito bem. Então não se preocupe em anotar coisas, em fotografar, filmar. Todos os slides estão no meu site, baixa, fazer download. Todos os livros, os manuais, referências estão no site, à disposição para download. Pode baixar todo o livro, imprimir, vender, ganhar dinheiro, faça o que quiser. Tá? Então, o tempo é muito importante. Então, é importante você não perder o fio da meada, porque eu falo muito rápido e, muitas vezes, as coisas passam e você fica. E, se ficar, você fica preocupado com o que perdeu e não presta atenção na mensagem atual. Ou seja, a pessoa fica desfocada. Então, é importante nós aproveitarmos o tempo bem. Uma rápida apresentação desse que vos fala. Meu nome é Carlos Takahashi, essa é a minha formação acadêmica. Alguns lugares que eu trabalhei, fiquei em Brasília durante alguns anos, como chefe de gabinete de um ministério, depois na Secretaria Executiva de outro ministério, antes na Prefeitura de São Paulo, no gabinete, secretarias, enfim, tivemos aí uma experiência razoável, tanto na condução de cerimoniais, como também na parte de gestão administrativa de órgãos públicos e também como consultor de eventos. E tem um item aqui que é interessante. Eu fui vereador aqui em São Paulo. Tá? Essa experiência que eu tive ao longo da minha carreira profissional me fez ter uma visão bastante interessante sobre eventos, que eu vou falar para vocês daqui a pouco. Também participo de algumas entidades. Hoje, por exemplo, temos esse evento aqui do nosso Comitê Nacional de Cerimonial Público, CNCP, a minha filosofia de vida, que é a Seichi Onoye, entidades japonesas, de parlamentares, enfim, para me dar uma experiência bastante interessante de movimento voluntário e associativo. Em razão dessa minha vivência, recebi algumas homenagens de alguns órgãos, de entidades, enfim, e que eu recebi com muita gratidão. Mas a minha história ela começa quando, na minha adolescência, eu era um jovem CDR, come, dorme, reclama. Tudo para mim estava ruim, nada estava bom. Eu era extremamente tímido, minha mãe era cabeleireira e o salão dela ficava no fundo do quintal de casa. Todas as freguesas entravam pela sala, onde eu estava, em televisão. Resultado, cada vez que tocava a campainha, eu me escondia. E quando eu comecei
a participar de atividades na escola, justamente eu era o único Nisei, o descendente japonês da minha escola municipal, José de Silveira, no Brooklyn, em São Paulo. Então, imagina só a piadinha do japonês calabrês come sapo todo mês, recair em cima de quem? Aqui. Né? Então, eu cresci muito tímido com esse bullying, né? Na época não falava bullying, né? Era brincadeirinha. Eu cresci nessa redoma de introspecção, timidez extrema e gerei uma gagueira. Ainda hoje, se ouvirem com atenção, em algumas palavras eu gaguejo, mas estou superando isso com muito treinamento e esforço pessoais. Não é? Então, aí, de repente, o Takahashi começou a participar dessa entidade chamada Seichonoye, e nela comecei a ter atividades de apresentação perante o público, 10 pessoas, 20, e daí souberam que eu também era descendente de japoneses, e a comunidade japonesa me alistou também para colaborar em eventos da comunidade japonesa. E daí comecei a participar de eventos, como auxiliar, chapeleiro, vendedor de bala, vendedor de livros, até que um dia me colocaram como mestre de cerimônias de eventos, com 10, 100, 1000, 10 mil, 30 mil. E a última apresentação foi em 2008, por ocasião do centenário da imigração japonesa no Brasil, com 35 mil pessoas presentes no sambódromo. Eu fui o mestre de cerimônias daquele evento, não é? Em que tudo deu errado. Menos a homenagem aos imigrantes e a alegria das pessoas. Choveu, foi um sábado, choveu desde sexta. A pira da chama da amizade foi apagada pela água, porque o duto que saiu o gás entrou água, então não acendeu a pira. O governador José Serra voltou de uma viagem da Rússia, muito cansado, e deu cano no vento. Nisso tivemos que pegar o prefeito Kassab na hora, improvisá-lo. Colocamos ele para fazer o discurso de boas-vindas ao príncipe herdeiro no Japão, hoje imperador do Japão, Naruhito. E, naquela ocasião, os discursos que foram preparados meses antes de um protocolo criado 5 anos antes, eles foram invertidos. Por quê? O discurso do governador, que falaria em português, seria apresentado nos telões do sambódromo em japonês, escrito. E o inverso, o discurso do príncipe herdeiro, traduzido e colocado em português nos telões. Resultado. O discurso de boas-vindas do Serra, que não estava lá presente, foi cancelado. Aí pedimos ao prefeito Kassab para fazer a saudação de boas-vindas. E ele improvisou. Nisso colocamos um tradutor do lado dele, que fez a tradução e deu tudo certo. A entrada da tocha da amizade, conduzida pelos atletas Paula, Magic Paula do basquete, o Cano do tênis de mesa, e vários, o Aurélio Miguel do judô. De repente, a tocha não veio. A empresa encarregada de confeccioná-la e trazê-la não apareceu. A sorte é que, naquela época, eu era chefe de gabinete da Secretaria de Esportes da cidade de São Paulo. E, meses antes, a Paula participou da condução da tocha do Pan-Americano e me deu de presente a tocha usada, que estava no meu carro. Aí eu saí correndo pelo sambódromo, estava na tribuna de honra, 250 metros para cá, 250 para lá. Fui no meu carro, peguei a tocha, dei na mão da Paula, caneta isqueiro Bic, entendeu? E saíram correndo. Aí a família de imigrantes que estava lá na frente, que ia acender a pira com a chama da tocha, devido à chuva, o gás não saía. E todo mundo olhando para eles lá, né? E eles lá, tentando, o príncipe olhando, prefeito, ministros, né, emissores de televisão do Japão, do Brasil, aí não deu outra saída. Pegamos uma garrafa de álcool, por trás da pira, e esquerdo bico, puxa, acendeu. Aí, a tocha da amizade! Então, são coisas que acontecem. Então, aconteceu. Então, eu participei de várias entidades, e a mais importante foi essa, em que tudo dá errado, mas o mestre de cerimônias nunca pode perder
a postura, a tranquilidade e o sorriso. Não é isso? Não pode denotar nenhuma preocupação, nervosismo, numa voz trêmula, nem muito aguda. Mas tem que manter a tranquilidade para poder passar para as pessoas a condução do roteiro pré-determinado. Então, a partir dessa experiência, eu fui convidado, depois de formado já, tal, a ir para o Japão participar de um treinamento, uma MBA em administração pública japonesa. E eu fui lá pela JICA, Japan International Cooperation Agency, e lá permaneci durante 3 meses estudando, tanto na Dieta, que é o congresso japonês, como nas assembleias provinciais, governos provinciais e governo central. E durante aquele período, 3 meses, eu conheci várias pessoas do Ministério da Casa Imperial. E aí me convidaram a participar de uma atividade que é muito rara no Japão, digamos assim, de participação, que é a zeladoria do Palácio Imperial. Ou seja, me inscrevi, checaram os meus antecedentes, a minha folha corrida, e fui aprovado a ser o primeiro brasileiro ou estrangeiro a poder ser recrutado como voluntário do Palácio Imperial do Japão. E lá permaneci durante 1 semana trabalhando como voluntário. E fui parar nesse Palácio Imperial, que está aí na imagem. Adivinha quem sou eu? Certamente o brasileiro é o que está sem agasalho, né, gente? Para ser diferente. Eu sou esse da ponta, então durante 1 semana eu pude trabalhar no Palácio Imperial como voluntário e conheci os bastidores, digamos assim, da família imperial. A princesa Mako, que veio ano passado ao Brasil, era uma criancinha que corria pelos jardins do palácio e nossa atividade era cortar grama, era aparar as árvores, levar todo esse resíduo para uma área atrás do palácio. Eu era mais jovem, então eu era encarregado de puxar carrocinha, fazer os sacos. Foi uma experiência maravilhosa. E dessa experiência que eu tive no Japão, veio uma ideia. Por que não trabalhar em área de eventos? Já que até hoje eu vinha fazendo isso de forma voluntária, por que não transformar isso numa função, numa ocupação profissional? Aí, ao voltar ao Brasil, me apresentei aqui à Assembleia, onde sou funcionário concursado desde dezembro de 1981, há 38 anos, sou servidor aqui da casa. Por que não, então, me apresentar perante a administração e me colocar à disposição nessa área? Foi o que eu fiz. Aí, quando eu voltei ao Brasil, fui para lá com o presidente da Assembleia, na época, deputado Walter Feldman, que naquele dia falou assim: Takahashi, eu preciso mudar o chefe do cerimonial aqui da Assembleia, e como você se apresentou, nada é por acaso, eu vou te nomear como chefe do cerimonial. Aceita? Eu aprendi na vida que 5 palavras são mágicas e que te levam ao sucesso e à felicidade. Quais são as palavras? Sim, obrigado, por favor, desculpe-me e parabéns. Sim, obrigado, por favor, desculpe-me e parabéns. Eu utilizei a primeira. Sim, senhor. Se o senhor me convidou, é porque o universo conspirou a meu favor. Então, não me cabe dizer, ah, vou pensar, ah, não sei, não estou preparado. Essa falsa modéstia ou hesitação não condizem com o nosso sucesso. Então, eu disse simplesmente, sim, senhor. Saí da presidência, fui até a sala do cerimonial, que era no mesmo andar, no corredor do meio, e me encontrei com a equipe do cerimonial, que eram senhoras experientes, 20 anos de cerimonial, concursadas em cerimonial, falavam mais de 2 idiomas, Terezinha, a Suzete, a Vitória, enfim, várias profissionais de alto gabarito de cerimonial público, e me apresentei. Não, vocês me conhecem, eu trabalhava aqui no gabinete. Ah, Takahashi, tudo bem? Então, pois é, eu fui na presidência agora falar da minha viagem ao Japão, e o presidente me convidou para ser o chefe de cerimonial aqui da casa. O quê? Verdade. E eu queria, antes de mais nada, antes que chegasse a Rádio Peão, Rádio Corredor, vir aqui pessoalmente aqui até vocês, me apresentar como esse indicado e pedir um favor especial de cada uma. Qual o favor? Que me ensinem o que é o cerimonial público. Que me ajudem a ser um bom chefe do cerimonial, digno desta casa. E assim foi feito. E, a partir daquele dia, ficamos aí várias semanas em treinamento. Eu, estagiário, mas chefe do cerimonial, com uma tarja estagiário na testa, né? E a Cristina Duarte, que já foi chefe cerimonial aqui, mas estava em outra função, ela me levou lá na
sala de treinamento no subsolo, e por uma semana ficou comigo em imersão, dia inteiro, das 9 às 18, para me passar as normas do cerimonial e como conduzir os eventos públicos, que ela tinha conhecimento. Então, de repente, o Takahashi virou cerimonialista, não é? E tive a oportunidade de realizar vários eventos aqui na Assembleia, tanto após o governador Alckmin, como dos deputados, mas foi nessa cerimônia de posse dos deputados estaduais que foi minha prova de fogo. Por quê? Até então, a posse de deputados estaduais era assim, no plenário da Assembleia, capacidade na galeria lá em cima, 240 pessoas, embaixo 94 mesas com cadeiras para os deputados, e mais cadeiras adicionais, vamos dizer, umas 200 pessoas embaixo, 240 em cima, 440, aqui tinha mais de 2 mil pessoas. Então, tinha gente em cima, nos corredores. Onde tem esse povo embaixo, tem mesa aí e tem cadeira. Aquelas cadeiras grandes de couro vermelho, antigamente, aquelas mesas enormes, chumbadas no chão para ninguém jogar no outro, nas discussões mais acaloradas. E aí tinha esse desafio. O presidente falou assim, Takahashi, todas as vezes é essa muvuca. Não tem jeito. Prefeitos, deputados federais e senadores, cônsules, secretários de Estado, assessores, jornalistas, familiares, puxa-sacos, o mundo inteiro quer participar da sessão da Assembleia, da posse dos deputados, e quer ter o seu lugar no plenário. Só que do jeito que está, não dá, porque na última posse que ocorreu, nesse ano inclusive, em 99, 3 deputados não tomaram posse, apesar de estarem na Assembleia. Por quê? Não conseguiram adentrar ao plenário. Não tinha como entrar. E há um momento no roteiro de posse em que, lido o juramento, cada deputado deve ir ao microfone de aparte para declarar, assim eu prometo. 3 não conseguiram entrar e, portanto, não juraram, portanto, não tomaram posse formalmente. Tiveram que voltar na segunda-feira seguinte à posse para fazer a declaração e assim serem empossados, sem o glamour. Se bem que glamour com esse povo todo aí, é zero, né? Ninguém tirou foto de ninguém, porque ninguém sabia quem era deputado. Para ter uma ideia, só para vocês saberem, puxar no balde da memória aqui. Por exemplo, o Walter Feldman está aqui, ó, de bigode. Aqui, ó. Aqui, cadê ele aqui? Aqui, ó, bigode. O Cindy Beraldo, atual Conselho de Tribunal de Contas do Estado, está a cabecinha branca dele, também está no meio aqui. Os deputados misturados com familiares, prefeitos, jornalistas, desempregados, enfim. O mundo estava aí. Tá? E aí, então, o presidente Feldman falou assim, Takahashi, o seu desafio, para mostrar que você aprendeu direitinho a lição das cerimonialistas do nosso cerimonial, é você conduzir a próxima posse de maneira digna aos deputados e às pessoas que vão estar lá. Então, organize direitinho para que não tenhamos essa imagem na próxima posse. Aí eu juntei a equipe, falei, pessoal, o presidente falou assim, assim, assado, e para organizarmos um evento, temos que contar sempre com dois itens fundamentais, informação e antecedência. Estamos ainda entre outubro e novembro, ou seja, já foi feita a eleição, sabemos quem está eleito e vai ser diplomado em novembro. Então, temos um mês para registrarmos o nome dessas pessoas, buscarmos seus contatos, endereços, assessores e tudo mais, para nós recomendarmos como deve ser a postura dele ou a participação deles na posse. E outra, temos que elaborar uma estratégia para que somente os deputados que vão tomar posse tenham acesso ao plenário, possam sentar, possam ter uma cadeira reservada para eles, uma mesa para eles, e ao serem chamados para a efetivação da posse, que eles possam ir até o microfone sem papagaio de pirata, para poder ter a sua imagem fotografada, registrada e ir para o site da Assembleia. Ok, gente? Não. Não vai dar certo. Sempre foi assim. E toda vez chega um prefeito, chega um deputado, chega um familiar que dá carteirada e quem vai segurar o pessoal? Bom, se é assim, nenhuma de vocês vai ficar na portaria, que vocês são conhecidas. Não querem se queimar, então vão colocar quem na portaria? Vamos trazer PMs, que não sejam da Assembleia, PM de fora, do Comando Geral, do P5, da Comunicação Social de lá. Vamos trazer recepcionistas de fora também,
convidar colegas de outros órgãos, e assim fizemos. Resultado, a pessoa que queria entrar, o deputado e mais um, esse mais um ficava. Não, eu sou fulano. Muito prazer. A ordem que eu tenho é essa. E assim foi. Resultado, essa foi a posse 2003. Todo mundo, é o mesmo plenário, a mesma cerimônia de posse de deputados estaduais paulistas, mas, graças à informação dada com antecedência, eles sabiam que teriam apenas acesso individual ao plenário, que cada um poderia levar apenas dois convidados às galerias. E os demais ficariam onde? Acompanhariam a posse pela TV Assembleia, nos demais plenários, no hall monumental, foi colocado um videowall aqui do lado, e nos gabinetes pela TV Assembleia. Teve problema? Zero. Aquele pessoal que peitou a segurança, reclamou? Na hora. Teve alguma queixa na presidência? Nenhuma. Por quê? Porque todos conheciam as regras do jogo. A pior coisa num evento é quando você guarda as informações só para si ou para sua equipe, não compartilha com a imprensa, não compartilha com a segurança, não compartilha com os principais atores do evento, achando que vai estragar a surpresa, mas a surpresa recai contra você quando começam as coisas erradas. Quando eu estava na prefeitura de São Paulo, eu fui com o prefeito para Brasília, na posse do presidente do Tribunal Superior Eleitoral, TSE. Era o presidente Lula na presidência da República, e no Supremo era o Gilmar Mendes, no TSE. Lá chegando, me apresentei perante o cerimonial do TSE de manhã, a cerimônia era à tarde, fui de manhã lá, e pedi as credenciais do prefeito de São Paulo e também dos assessores, os acessos, PINs, cartão de ingresso, enfim, setor, mapa. E aí falaram assim, o pessoal do cerimonial do TSE, olha, estava tudo pronto, mas o cerimônio da presidência veio aqui, mandou mudar tudo, e agora está tudo bagunçado. Então, não sabemos onde o prefeito vai ficar sentado, se vai ser no plenário ou se vai para algum outro auditório. Naquela época, o plenário não era na atual sede do TSE, que é enorme, né? Mas era num prédio pequeno, plenário pequeno, enfim. Aí eu falei, mas em que momento teremos as informações? Ah, só quando a presidência da República liberar. Eu cheguei lá meio assim, pensativo. Puxa, o TSE é um órgão do Poder Judiciário. É um Tribunal Superior Eleitoral, Poder Judiciário. Por que que a presença do presidente Lula, que é o Poder Executivo, vai mudar o roteiro de um outro poder? São poderes distintos, não é isso? Aí eu liguei pro embaixador, hoje embaixador, o Raposo, que era chefe do cerimonial da presidência da República, do Lula. Raposo, Takahashi, tudo bem, está em São Paulo, temperatura Brasília, tal. Então, eu fui no TSE e falaram que você quer mudar tudo. Não, imagina que eu vou interferir em outro poder. De forma alguma. O presidente Lula é convidado de honra dessa cerimônia. E vai ficar sentado ao lado direito do presidente do TSE. E à esquerda ficará o presidente do Supremo Tribunal Federal, como tem que ser. É isso mesmo, só que eu fui lá e me disseram que você daria a palavra final. Não, eu vou ligar lá. Aí eu voltei para o TSE, procurei o cerimonial de novo, olha, voltou o que era antes, Takahashi. Então, por favor, o lugar do prefeito vai ser no plenário, vai ter uma cadeira na segunda fileira para ele, tal. Ótimo, então tá bom. Só para mostrar para vocês que uma coisa simples, que quando a pessoa guarda a informação, o que aconteceu naquele momento? A chefe do cerimonial do TSE, ela sabia como ia ser a cerimônia, para poder apresentar o presidente do tribunal, para dizer que o evento era dela. Né? Nisso, o anúncio de que o presidente Lula chegaria ao evento também, participaria do evento também, deixou ela congestionada. Então, ela queria consultar o chefe do cerimonial da presidência para ver se estava tudo certo da parte dele. Só que nessa consulta, que ficou o dia inteiro para consultar, não tinha informação para ninguém. Represou tudo e, na hora de entrar todo mundo, foi aquela correria. Podia ser evitado? Claro. Informação e antecedência. Então, colegas, por favor, quando fizerem seus eventos, compartilhem as informações. Observando, logicamente, o nível de informação, né? Então, você estabelece níveis de acesso à informação
compartilhem as informações com os colegas de imprensa, da assessoria de imprensa do órgão, da segurança do órgão, enfim, com as pessoas que devem saber como é que vai ser o evento. Para que, se ocorrer alguma coisa difícil ou uma coisa inesperada, essas pessoas possam te ajudar. Tá certo? Bom, e assim foi então meu cartão de visitas aqui na Assembleia. Graças a Deus deu certo. E aí, festejados em verso e canto, começamos a iniciar. Bom, nesse evento, então, um resuminho. Tivemos a diplomação em novembro, mandei uma carta para todos os deputados eleitos, com orientações da posse. Ligamos para cada um mês antes para checar se havia alguma dúvida. Não houve. E, duas semanas antes, fizemos uma reunião precursora com os demais poderes, poder executivo, judiciário, comandantes militares, e assim fechamos o roteiro. E, graças a Deus, deu tudo certo, lembrando sempre o binômio informação e antecedência. Dúvidas? Ah, aqui funciona assim. Havendo dúvida, pode perguntar, tá certo? Não se faça de furtado. Pergunte, tire a dúvida, pode ser também de outras pessoas. Mas não transforme sua dúvida em discurso, tá? Por favor. Takahashi, há 30 anos eu fiz um evento. Não. Vai na pergunta direta, tá ok? Vamos lá. Em razão dessas atividades que a gente desenvolve no cerimonial, há pessoas que acham que o cerimonial é moleza. Ah! Cerimonial é coquetel, é festa. Aquela frase que mata o evento. No fim dá tudo certo. Se não deu, é porque não chegou ao fim. Isso aí vale para a autoridade, tá? Tive tudo redondinho. Mas para quem trabalha, não. Tá? Cerimonial não é moleza. Exige muito esforço. O que o público assiste aí, ó, é apenas a ponta do iceberg do que vocês produzem. Tá certo? E para produzir um bom evento, nós temos que ter essa visão. Boa organização, bom senso e boa vontade. Tá certo? O que é boa organização? É você ter claramente o objetivo do seu evento, você conseguir reunir uma boa equipe, elaborar um bom planejamento, a parte executiva, você ter no seu comando, na sua mão, essa execução, e você discutir o resultado pós-evento. Aqui no Brasil, nós não temos, na esfera pública, o costume de fazer a DR, discutir o relacionamento, em termos de eventos, tá? Ou seja, acabou o evento, oh, parabéns, ah, foi legal, ah, deu tudo errado, mas foi bom, né? Tal. Depois a gente não faz uma reunião, dias após, com todos os atores, pessoal, como é que foi? O que vocês acharam que podia ter molhado? Por que fez aqui? Por que não fez lá? Tem que ter essa avaliação, essa autoavaliação, para você poder redirecionar os trabalhos no próximo evento. Porque se não houver essa autorreflexão, não haverá um desenvolvimento. Vai ficar nós e nós, nos achando os máximos, né? E naquela postura de moleza. Tá? Então, temos que ter essa avaliação de resultados. Outra parte importante é bom senso, ou seja, adquirir conhecimento. O que vocês hoje estão fazendo vindo aqui, gastando suas horas preciosas sexta-feira, ouvindo este que vos fala, com muita paciência da parte de vocês, de generosidade também, na verdade, é adquirir um conhecimento. Eu também não tinha esse conhecimento. Adquiri graças à generosidade das pessoas que estavam no cerimonial da Assembleia há mais de 20 anos. Mas aí o que aconteceu? As pessoas se dispuseram a compartilhar conhecimento. Conhecimento não pode ser represado, ele tem que fluir. Eu tenho um princípio, que eu aprendi de graça, eu dou de graça. Então, se nunca paguei para aprender cerimonial público, eu promovo esses cursos gratuitos para que outras pessoas tenham. Esse livro que vocês receberam é fruto disso. Tem um anterior, que é esse aqui de capa vermelha. Os três B's, alguém tem? Alguns têm, né? Tá. Era um belo dia, eu como chefe do cerimonial da Assembleia, fui convidado a participar de um jantar de homenagem ao embaixador da França no Brasil, que havia chegado com a esposa e visitava São Paulo pela primeira vez. O hotel Sofitel, a rede Accor, aqui pertinho na Cena Madureira, tem a iniciativa de organizar um jantar, junto com o consulado já da França, em homenagem ao novo embaixador e senhora. Aí, no dia, eu chego para participar desse jantar, e eu tenho um vício que é chegar muito cedo. Hoje aqui cheguei 15 para 7 da manhã. Né? Eu chego muito cedo, costume.
para não ficar preso no trânsito, não ter problemas no caminho. E aí, cheguei lá muito cedo, era 7 horas de jantar, cheguei lá às 6, e vi aquela correria da organização, sobe escada, desce escada, e tinha um senhor lá gesticulando e gritando, não, aqui, faz lá aqui, mudando tudo, não é? E eu fiquei observando, puxa, aqui você tem uma escada que dá acesso ao auditório, e só que colocaram a mesa de recepção bem no último degrau da escada, após o último degrau, colocaram uma mesa. Ou seja, a pessoa vai subir a escada, vai bater a barriga na mesa, e quem está atrás vai ficar no degrau. Não é de bom senso você fazer uma fila numa escada. Qualquer gesto, qualquer movimentação pode ocasionar numa queda, não é? Num acidente. E eu falei assim, não podia, desculpe a intromissão, eu sou convidado para o jantar, mas estou achando que a fila que está montada aqui é muito incômoda, porque estamos aguardando aqui numa escada, e pode ter um acidente. Não podemos empurrar essa mesa mais para o fundo, para termos uma área em que as pessoas possam ficar acomodadas, aguardando? Ah, sim, pode sim. Afastamos a mesa, lá no fundo do hall. E aí eu fui lá dentro e vi as bandeiras do Brasil e da França num canto, e aí falei, as bandeiras, posso dar uma sugestão? Eu trabalho em cerimonial, e aqui no Brasil temos uma legislação, que é a Lei Federal 5.700, que disciplina como devem ser posicionadas as bandeiras. Ah, o senhor sabe? Então fala com o nosso coordenador aqui. Por favor, esse senhor aqui está dizendo que trabalha em cerimonial. Oh, que bom que o senhor veio. Obrigado. Né? Aí colocamos lá as bandeiras ao lado do púlpito, as duas de um lado só, lado de púlpito olhando para o salão, púlpito, à direita do púlpito, bandeira do Brasil à direita e da França à esquerda, como deve ser. Nunca atrás, bandeira hasteada nunca deve ficar atrás das pessoas, tá? Do lado direito, da mesa, do púlpito, da tribuna, olhando para o público. E assim colocamos lá. Aí ele perguntou, olha, eu reservei esta mesa no meio para embaixadores, convidados. Como o senhor gostaria de, acha que deve ser organizada essa mesa? Bom, vem o casal, não vem? Quem mais vai participar? Ah, eu, que sou o vice-presidente da Rede Accor, e minha esposa, que é pernambucana, brasileira. Ah, que bom. E tem o embaixador Rubem Barbosa, com a esposa. E tem a cônsul geral e a esposa. Eu falei, olha, é de bom tom você trocar, inverter os lugares dos casais. Bom, o homenageado é embaixador, não é? Então, se você tem a tribuna de honra aqui, daqui serão os discursos, eu tenho a mesa de honra aqui, eu vou colocar o embaixador olhando de frente. Não vou colocá-lo de costas para ficar com torcicolo. Então, vou dar o melhor lugar da mesa para ele. Mesa de 8 pessoas. Ok. Eu vou deixar o senhor, que é o nosso anfitrião, à esquerda dele, para que o senhor possa comentar com ele quem são os oradores, falar algumas coisas. Vamos deixar aqui ao lado dele a sua esposa, que é a anfitriã. Vamos colocar aqui a esposa do embaixador, para ficando assim, ela poder acompanhar as falas, mas não ficar grudado no marido. E assim montamos a mesa. O embaixador Rubem Barbosa chegou assim, olhou os lugares dele, falou, quem montou a mesa? Ah, foi o japonês lá. Gostei, não queria ficar lá da minha mulher. O dia inteiro com ela, não quero mais. Falou brincando, né? Lógico, né? E assim montamos, e foi, graças a Deus, um jantar muito bonito, muito gostoso. Encerrado o evento, ele foi na minha porta me agradecer. Muito obrigado. Acabou. Zerou. Semanas após, eu comentei com um amigo que eu dava esse curso cerimonial aqui na Assembleia, que a gráfica da Assembleia já havia editado 2 vezes a legislação, só o decreto federal, que é um fininho assim, né, para distribuição, 500 aqui, 500 lá, mas que eu queria fazer um livro que tivesse mais conteúdo. Comentei com esse professor chamado Jorge Legman. Ele é assessor do presidente Fernando Henrique Cardoso. Lá no Instituto Fernando Henrique Cardoso, ele cuida dos livros do presidente Fernando Henrique. Ele trabalha com a editora desses livros. Ele falou, Takahashi, muito bom, um dia eu vou te ajudar. Tá bom. No dia seguinte ele me liga, Takahashi Legman. Ô professor, tudo bem? Você não vai acreditar, estou dando risada até agora. Por quê? Eu vim tomar café aqui com um amigo, eu estou aqui no Renaissance, da Alameda
Santos com a Itu, né, tal, com o vice-presidente Rediacor. Ele me contou que semana passada teve um jantar em homenagem ao embaixador e teve um japonês que começou a palpitar em cerimonial e ele ficou muito contente. E acho que é você, não é? Acho que é sim, professor. Pois é, sabe que ele é vice-presidente da Rediacor e ele está sendo promovido para ser o vice-presidente mundial da Rediacor. Ele vai mudar para a Suíça com a esposa daqui a 2 semanas. E eu contei para ele do seu desejo de fazer um livro e tal, e ele quer bancar esse livro. Sério, professor? Claro, em gratidão ao que você fez lá aquele dia, de forma, assim, sem compromisso nenhum. Ótimo, agradeço. Aí fala com ele. Ô, tudo tá bom? Como é que vai e tal? E eu queria, então, ajudar você, só que tem que ter o material pronto daqui a 2 semanas para mandar para a gráfica, para poder autorizar o empenho do valor da gráfica e tal. Então, me manda para a minha secretária isso aqui em 1 semana. Tá bom, vamos correr, tudo bem. É, quantos exemplares? Ah, eu sempre faço 500, né? Não, 10 mil tá bom. E ele autorizou rodarem 10 mil do vermelhinho. Aí rodamos 10 mil. E distribuí todos em palestras, em cursos, por aí, ETECs, FATECs, escolas, faculdades, enfim. Distribuímos assim. E ele nasceu disso aí, então, gente. De graça. Tanto é que naquele exemplar tem lá o agradecimento à Rediacor. Aí acabou. Os 10 mil evaporaram. Aí eu queria fazer mais. Aí eu estou um belo dia conversando com uma pessoa. Essa pessoa, sabe quem voltou ao Brasil? Quem? O Stefani. Stefani da Rediacor? Ah, mas ele agora ele é presidente, é vice-presidente do Carrefour. Ah, que legal. E ele quer te rever. Que legal. E no café que nós encontramos, na padaria, em Higienópolis, ele falou, Takashi, aquele livro ainda tem? Eu queria que cada gerente das lojas Carrefour no Brasil tivesse um exemplar. Né? É, acabou, Stefano. Ah, então roda mais. Então manda lá para mim, aí, por isso tem o Carrefour lá atrás. Aí. Ele foi feito sem gastar 1 centavo. Por isso eu não cobro esse livro. Vê de graça, vai de graça. Conhecimento vem, flui. Assim que tem que ser a vida. Tá? Bom, então, conhecimento é importante, vocês vierem em busca disso aqui, eu também quero receber de vocês. Tá? E a experiência prática, isso ninguém vai tirar da gente. Só fazendo evento. Só sabe fazer evento quem faz evento. Aí você vai pôr em prática o seu conhecimento e vai ver o que dá certo e o que não dá certo. Por exemplo, posse do prefeito Fernando Haddad. Kassab era o prefeito, passou o cargo ao Fernando Haddad, novo prefeito, e aí o pessoal montou uma cerimônia que ele ficava parado num tapete, ele, a esposa, a vice-prefeita, a Nádia Campeão e marido dela, e os convidados que estavam iam passar por eles para comentar. Só que é o maior mico fazer isso. Por quê? A fila não anda. A pessoa chega na autoridade, quer fazer o quê? Cumprimentar, fazer selfie. Ou traz o fotógrafo, o assessor fotógrafo, e fica, demora um tempão, gente, e a pessoa fica refém, não pode sair de lá. Aí o que eu falei para o Fernando Haddad, que foi meu colega de faculdade, inclusive, né? Prefeito, vou fazer assim, vou fazer a fila inversa. O que é isso? O senhor começa onde você está parado no tapete, e o senhor vai andando, contra a fila, e dá o seu ritmo na fila. Em menos de 1 hora, terminamos a fila. Rapidinho, uma coisa que é 2 horas, rapidinho ele matou a fila. Então, uma sugestão que só na prática você consegue fazer. Tá certo? Porque os manuais todos recomendariam ficar postado sobre o tapete e aguardando, recebendo as pessoas, cumprimentando-as. Só que isso aí é uma coisa interminável. Tá? Então, a experiência prática é muito importante para você pegar o seu conhecimento e colocá-lo para execução. Dúvidas? Tá. E a outra parte de eventos é boa vontade. Eu coloquei uma frase aí que eu aprendi quando era criança lá na Seitonoie. Hai Nikopon. Hai quer dizer sim. Niko, contente. Pon, rapidamente. Quem trabalha em eventos, seja no cerimonial, seja na recepção, seja na organização geral, sonoplastia, iluminação, não importa em segurança, buffet, não importa onde você esteja atuando. Se você se colocou, se você foi inserido num evento, siga esse lema. Hai, seja afirmativo sempre, sim. Nunca responda, não, vou ver, não posso, não sou da área, não sei quem faz.
Porque a pessoa que chega a um evento, ela está ansiosa por participar do evento, na expectativa de ter um bom evento, e chega muito feliz. Se na primeira pessoa que encontra, ela encontra alguém mal-humorado, que acha, bom dia, nome, bom dia, nome, por favor, João da Silva, João. É na outra lista lá, por favor. Ah, não é com você? Não, outra lista, é outra fila. Nome, bom dia, nome, João da Silva. Seu João, está aqui o seu kit, bom seminário. Puxa vida, isso é calor humano? Já cortou pela metade a expectativa boa que a pessoa tinha. Por isso que eu falo sempre, nunca façam mesa de recepção com as pessoas sentadas. Nunca coloquem recepcionistas sentadas. Por quê? Por favor, Massal. Eu sou a recepcionista. Estou sentada na cadeira, atrás de uma mesa. Chega o participante. Nome? Silvio Massal. Está aqui o kit? Bom seminário. Né? Não tá certo isso. Então, se eu vou receber pessoas, eu sou importante, porque eu sou uma pessoa humana. Mas naquele momento, eu não sou tão importante assim, dentro do contexto. Tá? Não sou palestrante, não sou quem paga a conta, não sou organizador, não sou diretor de entidade. Eu sou mais um ator no contexto da organização. Então, se eu estou recebendo de pessoas importantes, aqueles que pagam a conta do que eu vou receber no final, por que não recebê-las em pé? Para isso, vamos ter que mexer no mobiliário. Mesa baixa, pessoa em pé, coitado dela no final do dia. Né? Então, usem mesas altas, balcões. Tá? Aqui na Assembleia não tinha. Aí eu peguei o Hugo, que trabalhou comigo no cerimonial, o Rothschild, e ele desenhou um móvel, que até hoje usamos aqui no cerimonial da presidência, que é um móvel dessa altura assim, com rodinhas grandes, com gavetas para colocar fichas e tudo mais, livros, etc. E com uma parte embaixo, uma prateleira, para colocar as bolsas das pessoas que vão trabalhando lá, onde já lá estão esquecendo, ou perdendo, ou sendo lesadas, bonitinho. Então, a pessoa recebe, bom dia, seja bem-vindo. Por favor, Silvio. Chega o Silvio assim, eu recebo com sorriso. Bom dia, seja bem-vindo. Seu nome, por favor? Silvio. Ah, Silvio. Tá aqui, Silvio. Bom seminário para o senhor, viu? Felicidades. Palmas para o Silvio. É diferente? É muito diferente. Isso está no livro? Está em todos os manuais de eventos. Mas só você exercitando no dia a dia é que você vai ter a sutileza de passar pela recepção e falar para as moças, meninas, vamos sorrir mais. Tá? Outra parte, nicou contente e pom, rapidamente. O que tiver que fazer, você está bom? Faz tempo, hein? O que tiver que fazer, faça com agilidade. Não fique deixe a pessoa esperando horas a fio. Não, faça o que tem que ser feito, dê informação, busque a informação, porque o nosso cliente que está lá é quem paga a nossa conta. Tá? Então tem que ser bem atendido, bem assistido. Tá ok? Vamos lá. Tem gente que fica deslumbrado com o trabalho cerimonial, né? Chique, elegantemo, tal, tal. Mas olha, o deslumbre é só para quem assiste, viu? Só para o participante. Quem trabalha está com bolso cheio de aqui, ficha, lencinho aqui, caneta, três canetas aqui, enfim, está todo equipado aí para rádio escuta, fone de ouvido, né? É aquela correria toda. Então, dizer que o cerimonial é uma coisa deslumbrante, é deslumbrante, porque você lida com autoridades, você se relaciona com pessoas de alta capacidade ou alta relevância na sociedade. Então, temos que ter orgulho de trabalhar em cerimonial. Mas não podemos deixar esse orgulho se transformar em vaidade, que atrapalha. O meu evento, não existe meu evento, que existe o nosso evento. Tá? Ah, eu faço assim. Não, fazemos assim. Sempre no plural, nunca no singular. Ok? Tem gente que é xarope, fala, eu sempre fiz assim, então vai ser assim. Tá certo. Quem é aqui de prefeitura aqui? Quem trabalha em prefeitura?
Muito bem. Isso acontece em pequenas prefeituras. Vocês é grande, então. O prefeito, geralmente, é o cacique político da cidade, e fala assim, não, deixa que eu conduzo aqui. Aí vai compor uma mesa solene. Prefeito, está aí o presidente da Câmara, porque na prefeitura tem a nossa precedência, que é a ordem hierárquica das pessoas, precedência, né? Que é o prefeito, vice-prefeito, presidente da Câmara, não tem poder judiciário municipal, então você se vale do quê? Da hierarquia judiciária estadual. Então você vai ter aqui o prefeito, o vice-prefeito, o presidente da Câmara, o diretor do fórum, e se não houver fórum na cidade, vai ser o juiz de direito da comarca. Tá? Três. Aí o promotor de justiça. Aí é uma seara que, quando eu dei curso no MP, aqui em São Paulo, na rua Riachuelo, deixei os promotores de orelha em pé. Primeiro falei, promotor não é excelência. Como não? A lei orgânica do Ministério Público nos dá prerrogativas iguais ao de juiz. Esse juiz é excelência. Promotor o será no foro. Então, no, dentro do, das atividades do Poder Judiciário, tanto o juiz, como o promotor de justiça, como o advogado, serão tratados como excelências. Naquele foro. Tá? Mas fora dele, não. Por quê? Porque promotor de justiça não é membro de poder. Não existe um quarto poder no Ministério Público. Tentaram duas vezes, com a emenda à Constituição, de transformar o Ministério Público em poder. Não conseguiram. Tá? Então, gente, tem essas sutilezas, mas é lógico que não vai num evento assim, excelentíssimo senhor doutor João da Silva, promotor de justiça. Não, peraí, ele não é, não é excelência, não. Tira, né? Não vai fazer isso na frente dele, lógico, né? Porque cerimonial é cortesia. Então, em cortesia, você pode denominar a pessoa com um tratamento que não lhe compete, mas por cortesia. O famoso não custa nada. Tá? Ou chama alguém de professor doutor, não custa nada. Outro dia eu fui na inauguração de um prédio aqui da Unifesp, setor de RIM, inauguração desse prédio, uma coisa maravilhosa, veio dois ministros, várias autoridades e tal, e ao anunciar o reitor da USP, que era visitante, e não trataram como professor doutor. E na fala dele, ele cobrou. Nunca fui chamado dessa forma. Sempre me chamam de doutor, professor, falou rindo, né? Então, de brincadeira, mas falou sério, né? Mas aí o mestre cerimônio ficou tão ressentido, tão chateado, aí eu fui consolá-lo, né? Fica tranquilo que você não denominou assim porque você fez uma genérica. Ambiente acadêmico, aqui é ambiente acadêmico, que é a Unifesp. Deveriam ser usados os tratamentos. Professor, doutor, tal. Mas a ausência deles não tira o mérito do seu trabalho, fica tranquilo. Mas na próxima não erra mais. Tá? Então, dependendo do ambiente, você tem que dar o tratamento. Tá ok? Se bem que, recentemente, o presidente Bolsonaro soltou um decreto que agora avacalhou de vez, né? Ele veda o tratamento de excelência para as autoridades federais. Você passou um evento do governo do Estado, você tem a presença de um ministro, excelentíssimo senhor João Dória, governador do Estado de São Paulo. Senhor João da Silva, ministro de Estado da Ciência, tal. Ou seja, então, as autoridades federais, em eventos federais, não precisam ser tratadas por excelências. Tá? Também tirou o tratamento doutor. O doutor é muito polêmico, né? O pessoal usa doutor para quem usa gravata e paletó, mas, na verdade, doutor é título acadêmico, não é problema de tratamento. Bom, vamos lá. Então, tem gente que sempre fala, fiz sempre assim, mas, na verdade, não é porque sempre fiz assim que tem que fazer igual. Tem que ter o bom senso de avaliar. Será que é pertinente? Será que eu não vou ficar enchendo linguiça demais? Uma colega do Ministério da Ciência me ligou outro dia, Takahashi, tá certo, eu, toda vez que eu vou anunciar as pessoas, eu cito o tratamento antes do decreto do Bolsonaro. Falei, olha, você deve citar pelo menos uma vez no seu roteiro o tratamento das pessoas, no anúncio delas, na chegada, na apresentação, na composição da mesa. Você assim, excelentíssimo senhor João da Silva, ministro de Estado da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações. Ótimo. Depois disso aí, não precisa mais citar excelentíssimo senhor e tal. Já cita
Senhor ministro, já é o suficiente. Tá? Tem gente que acha que cerimonial é um bicho de sete cabeças. Não é. Cerimonial não é nada assustador. É só você entender o mecanismo. Conhecer as leis, as normas e manter a tranquilidade. Decifra-me ou devoro-te. Né? Já aconteceu, porque tem gente que acha que conhece cerimonial e você, quando está conduzindo uma atividade de cerimonial, você comete, faz alguma coisa, a pessoa acha que fez cometeu um erro, cai matando. Na reinauguração do Teatro Municipal de São Paulo, fizemos uma cerimônia com a presença do ministro da Cultura, do prefeito de São Paulo, governador do estado, várias autoridades, e o mestre de cerimônias, nosso amigo Bias, da Guarda Civil, que era o nosso mestre de cerimônias da prefeitura, anunciou a composição do dispositivo, não havia mesa, então não fala mesa, é dispositivo de autoridades, anunciando as presenças do prefeito de São Paulo, governador do estado, do ministro da Cultura, da ministra da Cultura, Ana de Holanda, e do governador José Serra. O governador era o Alckmin, mas o Serra estava presente. E foi anunciado como governador, porque ele não era nem senador ainda, ele estava sem cargo público. O que diz a norma? Toda autoridade do poder público, quando deixa o cargo, recebe o tratamento do cargo anterior, desde que não exerça outra função pública atual. Ele estava sem emprego público nenhum, então é governador José Serra. Já o Alckmin, que é o atual governador, na época, foi tratado como governador do estado de São Paulo. Dá-se a denominação completa. Já para os anteriores, é governador só o título. Né? Aí foi anunciado assim, no dia seguinte, a Folha de São Paulo faz matéria de página inteira. Teatro Municipal reinaugurado, com gafes. Estava lá, o cerimonial da Prefeitura de São Paulo anunciou José Serra como governador, sendo que ele deixou o cargo há tantos meses para disputar a eleição e está no cargo agora. Ou seja, aí mandei uma carta para eles, explicando. Duas coisas que a imprensa, às vezes, não entende, é que o cerimonial trabalha com cortesias. E na cortesia do cerimonial está denominar uma autoridade que não mais ocupa o cargo público com o título do cargo mais elevado que ela ocupou. Tá? Nunca chamamos a autoridade de ex. Tá? O que no jornalismo se faz. Tá? Pela precisão da informação, o jornalista coloca ex-governador, ex-prefeito, ex-ministro, tudo está certíssimo. Mas na cortesia do cerimonial, nós não tratamos os ex como ex, mas mantemos o título. Tá? Todos, ministros, secretários, prefeitos. Isso gera algumas situações politicamente difíceis. Uma prefeitura em que o prefeito é de um partido, o ex-prefeito é de um outro partido, arqui-inimigo político local, você chamar o ex-prefeito de prefeito. Né? Aí vai perder emprego. Então, o que se faz? Anuncia-se. Anunciamos a presença do senhor João da Silva, prefeito, no período de tanto a tanto. Definiu, marcou. Tá? E o atual prefeito, prefeito João da Silva, prefeito da cidade, do município, tal. Tá ok? Então, a Folha publicou, erramos, desse tamanhozinho assim, naquela coluninha erramos, mas está lá guardado a recordação. Não preocupe com esse tipo de evento. Não vai cair no nosso colo. Tá? Mesmo se caísse, com certeza, você faria teria um bom desempenho. Mas, na verdade, no quebra-cabeças aí do cerimonial, basta você seguir essa regrinha dos 3 Bs, que tudo acontece sem mistério, sem segredo e sem frescura. E é sobre esse tema que falaremos neste curso. Tá ok? Posso começar agora? A partir de agora, iniciaremos o nosso curso. Sim, senhora? Sim. Você é da onde? Qual é o seu nome? Seu nome? Zuleika, da onde? MP. Ah, trabalho? Foi vítima, então? Hã? Do Estado. Muito bem. Uhum. Sim, pode falar.
Sim. Pode falar. Espera, microfone para você. Bom dia. Então, eu trabalho no Ministério Público. Sim. Nós temos um setor de cerimonial na Procuradoria-Geral. Eu, especificamente, na verdade, eu não trabalho especialmente em cerimonial, eu sou da área de eventos, onde nós fazemos os eventos científicos, os treinamentos. Então, a minha dúvida é a seguinte. Eu trabalho numa parte que a gente chama de centro de estudos. Seria, acho que, mais ou menos como a escola aqui. Quando nós recebemos o procurador-geral em um evento, lá na escola nós temos um diretor. Quem conduz o cerimonial? Então, assim, é a equipe do nosso diretor, a equipe do procurador-geral, uma vez que ele é a mais alta autoridade do órgão. Sendo esse centro dentro da hierarquia do MP? Só um adendo. Eu estou fazendo essa pergunta porque, pelo que até então eu tinha entendimento, seria a mais alta autoridade. Mas o meu diretor, por diversas vezes, questionou que, pelo fato de estarem na casa, entre aspas, dele, que ele achava que ele é que deveria conduzir. Não. É que nem o bispo vai numa diocese, numa igreja. Quem conduz a missa? O bispo ou o padre local? O bispo. Ele preside. O padre local fica na dele. Mas o bispo não é bobo? Ele delega ao padre local a incumbência de tocar a missa. E ele tem uma participação nos momentos mais importantes. No caso, esse centro de estudos faz parte do Ministério Público. Isso, exato. Então, o chefe do Ministério Público é a autoridade política do órgão. O diretor não é. Ele é um gestor administrativo. Tá? Então, quem dirige a mais alta autoridade é o procurador-geral. Então, o entendimento que eu tinha era esse. Mas... Agora, quem toca o evento? Obviamente, o cerimonial do MP é muito competente, trabalha bastante, mas às vezes não tem tanta gente para ficar em todos os eventos. Sabendo que vocês têm uma equipe boa lá trabalhando, eles podem solicitar que vocês organizem o evento e eles cheguem próximo do momento da chegada do procurador-geral para conduzirem a autoridade até o local do evento, passarem as fichas para ele e, com vocês, aprovarem o roteiro. Exatamente. A forma como a gente trabalha, a gente organiza, a equipe de eventos organiza e a equipe do cerimonial acompanha o procurador-geral enquanto ele está em evento. É isso mesmo. Mas a autoridade no evento é o procurador-geral. Eu estou tirando essa dúvida porque meu diretor sempre questionou isso. Por isso pode que eu... falar para ele que o Takahashi falou que ele é importante, mas no Rei da Cocada é Jean Paolo. Obrigada. Mânio. Mais uma. Trabalho com o doutor Reinaldo Mapelli, ele mandou um grande abraço. Diz que já almoçou com o senhor. Muito obrigado. Tá certo, gente? Então, quando você tem altas autoridades presentes, então tem que seguir para não dar briga, porque não seja vaidade negativa, mas a vaidade do cargo, né? A liturgia do cargo, às vezes, faz com que a pessoa dispute uma posição e faça com que a sua assessoria reclame por isso. Eu sempre digo que trabalhar com autoridade é a coisa mais tranquila do mundo. A autoridade, todas elas são dóceis. Quem complica são os assessores. Não é? Eu vou falar por quê daqui a pouquinho. Vamos lá. Lembra meu currículo? Que eu participei de algumas coisas, tal. Então, essa visão que eu tenho hoje de eventos foi construída ao longo da minha carreira, em que eu ocupei essas três partes aqui. Fui vereador em São Paulo, durante muitos anos assessor de autoridades e fui também cerimonialista. Como vereador, eu queria mais é que os meus 4 S's fossem atendidos. Quais são os 4 S's das autoridades? Surgir, sorrir, saudar e sumir. Toda autoridade tem no seu íntimo essa necessidade
chegar na hora certa, surgir. Porque é importante. Imagina só, um evento que o convite estava marcado início 9 horas, a autoridade chega às 9, não tem ninguém. É um desprestígio para a autoridade. Então, se no convite está marcado às 9 horas, a organização deve ter o cuidado de preparar tudo para que às 9 se inicie o evento, e não às 9 cheguem os convidados. Tá? Ah, isso é difícil, aqui é a cultura nossa, tal, tal. Então, faz o seguinte, marque às 9 no convite, tudo pronto às 9, mas dê um toque para as autoridades mais exponenciais para chegarem 9:10, 9:15. Nada de meia hora depois, por quê? Se chegarem meia hora depois, o que acontece? O público vai achar que eles estão atrasados. Então, eu perdi meu tempo por causa deles. Não é bom para a imagem pública. Tá? Então, vamos tentar fazer a autoridade chegar na hora certa. Nem muito antes, nem muito atrasados. O governador Serra gostava de chegar bem atrasado. Né? Não sei se alguém passou por isso já. Marcava a inauguração de trevo, no meio do interior, na estrada. Aí estavam os prefeitos da região, secretários, vereadores, deputados da região, imprensa lá debaixo do sol, tomando água. E meia hora, uma hora. Aí cada helicóptero que passava, olha lá, acho que é ele, helicóptero. Não é não. Aí você vai no cerimonialista do palácio lá, o governador está chegando. Está no quase. Vai na segurança do governador. E que horas que o governador chega? Só Deus sabe. Aí chegava. Mas chegava depois de um bom tempo. Né? Então, para evitar esse tipo de contratempo, se a sua autoridade é chegada num atraso, então providencie para que os convidados não sofram com isso. Sejam em acomodações, sejam em fornecimento de água, café e água. Enfim, não deixem o evento perder o brilho em razão dessa situação de atraso. Tá? Então, surgir na hora certa é muito importante para a autoridade. Sorrir. Toda autoridade quer chegar chegando. Ser bem recebida. Então, é importante que quando você faça o avançado no dia do evento, você vai antes do evento, checar se o local está em ordem, se as pessoas que devem receber a sua autoridade já estão lá posicionadas, aguardando. Roteiro, percurso que a autoridade vai fazer, desde o carro dela, que lugar vai estacionar, por onde ela vai percorrer, corredor, escada, elevador, e o local, o encontro com os anfitriões e a posição para ingresso no auditório, no salão plenário. Tá? Tudo isso é o cerimonial que providencia. São cuidados importantes, que destacam a importância da sua autoridade. Eu sempre digo assim para as pessoas em eventos, ficarem tranquilas, quando a pessoa fala, mas o governador está vindo, mas ele vai chegar por onde? Eu falo, olha, fica tranquila, porque gente importante sempre manda alguém na frente. Se não mandou ninguém na frente, fica tranquila, fica frio. Tá? Gente importante sempre manda alguém na frente. Tá? Então, o sorrir é importante, criar um clima cordial de recepção. Uma vez o governador Serra foi inaugurar um trecho do Rodoanel, lá na Anchieta, e estava um problema com os professores na época, manifestações dos professores. Resultado, iniciou o evento compondo o dispositivo no palco, os professores levantaram faixas, cartazes, ou seja, virou um mico aquele evento. Começaram a gritar a palavra de ordem, então a alegria interior do governador desapareceu. Né? Aí ficou um bate-boca de microfone contra a gritaria de manifestante. E não é bom isso. Por quê? No dia seguinte, o day after, a imprensa vai registrar o quê? Vai tirar o foco da inauguração importante importante obra, que é o Rodoanel, e para colocar em foco o quê? O bate-boca com professores. Não é bom. Então, para dar o destaque devido à importância do evento, tem que colocar o foco do evento em evidência. E, para isso, você tem que cuidar para que tanto o aspecto dos convidados, quanto a participação da imprensa, quanto a questão da segurança, estejam bem alinhados para evitar contratempos. O que eu fazia na prefeitura quando tinha manifestações assim, em relação ao prefeito, queriam falar com ele? Eu atendia as pessoas. Eu puxava elas para algum lugar, conversava com eles, avisava o prefeito que havia essa demanda. Ao chegar ao evento, ele ia, antes de subir ao palco, ele ia conversar com as pessoas, ouvia o que elas queriam dizer, e esgotado o objeto do assunto, ouviu, manifestou, ouviu, acabou.
começava o evento e não tinha problema. Tá? Agora, se você isola as pessoas ou bloqueia o acesso delas, aí a coisa vai apertando e aí é difícil administrar. Certo, corporação? É. Vamos lá. Saudar. Os discursos também, toda autoridade quer dar uma palavrinha, dar uma pequena contribuição. Mesmo que ela não tenha muito a contribuir, ela quer dar uma pitada para dizer que passou por lá. Então, nesse ponto, cabe ao cerimonial estipular de forma rigorosa o controle do tempo. Eu, no Festival do Japão, que realizo todos os anos, no mês de julho, lá no São Paulo Expo, no Imigrantes, nós juntamos no palco mais ou menos umas 30 autoridades. Vem governador, vem prefeito, vem ministro, do Japão vem governadores e tal, e todas falam. O que eu faço? Na sala VIP ou no bastidor, na coxia, eu combino com todos, assessores. Pessoal, faz o seguinte, ninguém cita ninguém. Então, os assessores fizeram fichas, esqueçam as fichas. Eu já vou anunciar todo mundo. Já vou dizer quem está aqui no palco, quem está na primeira fileira, destacando as suas presenças. Então, não há necessidade de cada autoridade citar as outras. É um tempo de 2, 3 minutos que se perde. Então, vamos entrar direto. No máximo, citar o anfitrião, que é o presidente da comissão organizadora, e a maior autoridade presente, o governador ou o ministro, quem estiver naquele momento. Citando os dois, estão todos já contemplados. E fazemos assim todos os anos. Tem dado certo. Falam 30 pessoas em menos de uma hora, que é o tempo que eu tenho para fazer a cerimônia de abertura do Festival do Japão. Tá certo? Vamos lá. Então, saudar, evitar citações, evitar entrega de surpresas. Ah, meu chefe está aí. Ele vai, na fala dele, ele vai entregar uma placa de homenagem a fulano. Não está previsto. Então, a surpresa. Olha, detestamos surpresas. Tá? Detestamos surpresas. Não é quando a surpresa demanda em movimentações que não estão previstas. Tipo uma caixa de presente que tem que desembrulhar no palco ou na frente de todas as pessoas. Coisa que é perecível, coisa que pode soltar cheiro, soltar alguma coisa. Não é bom. Tá? Então, evitar essas coisas. E sumir. Acabou o evento, obrigado, tchau. Sai pela direita. Tá? Não ficar dando sopa. Por quê? A autoridade, depois de evento, dando sopa, vira refém de currículo, pedido de emprego e casa de família. Então, acabou o evento, conduz a autoridade para a saída, para que ela possa ir para outro compromisso. Tá? Isso é da autoridade. Já o assessor tem outra demanda. Ele quer que o seu chefe seja reconhecido, prestigiado, valorizado, aplaudido e fotografado. A coisa mais difícil de controlar na presença da República, seja lá qual for o presidente, Lula, Dilma, Fernando Cardoso, Temer, e agora Bolsonaro, é o acesso à sala VIP. Não sei quantos de vocês já tiveram eventos com a participação de presidente da República, mas sempre existe uma sala VIP, cujo acesso é restrito, e ao lado, uma outra sala VIP ao lado, que é só para o presidente. Lula fumava um charuto e uma cachaça. Cada um tem o seu costume, outro um cafezinho, expresso. Cada um tem a sua predileção. E chega um deputado, ele quer entrar, lógico, autoridade, merece entrar, deve entrar. Mas ele quer que o assessor dele vá junto para fazer a foto. Aí já não cabe. Não cabe. Não cabe não fisicamente, não, tanto fisicamente como protocolarmente. Se é uma sala VIP, VIP, é para os VIPs, não para nós, eu incluo nisso, assessores. Tá? Ah, mas vou entrar, vou fazer uma foto. Ninguém faz uma foto e sai, gente. Experiência própria. Quem fala, só vou entrar, fazer uma foto do meu chefe, vou sair, ele entra, faz a foto e vai na coxinha, no bate-papo, na selfie, no refrigerante. É a vida, gente. Então, se você abre exceções, você fica refém dessas exceções. Então, por princípio, não abram exceções. Ah, como é que vai ter a foto, então? Em sala VIP, as autoridades mais exponenciais não querem exposição. Eles querem lá o quê? Vai ter um papinho com fulano, fazer um acordo político para ciclano, querem ouvir alguma coisa, uma informação de alguma entidade
empresarial ou de trabalhadores. Ele quer se ambientar. Agora, se enche de gente fotografando, faz pose, acabou essa privacidade. Então, sala VIP é para VIP. E só deve ser encaminhado para a sala VIP quem é VIP. Qual é a regra? Ponha na sala VIP só quem vai para o palco. Pronto. Porque quem não vai para o palco, não tem que ir na sala VIP. Porque na hora de compor o palco, os VIPs vão para o palco tranquilo, tem lugar marcado para eles. E os outros? Criam o chamado rabo de cometa. Sabe rabo de cometa? Está a autoridade na frente, todo mundo atrás, assim. Aí a autoridade é chamada... Fulano, ciclano, beltrano, fica todo mundo aqui com cara de bobas. E nós aqui. Ou seja, eu não vou para lá, mas não tem lugar para mim na primeira fileira. Dancei. Então, ou a organização prepara uma acomodação reservada para quem está na VIP e não vai compor o palco, reserva para alguém sentado lá para uma conta do lugar, ou já de cara traz as pessoas para cá. Antes de começar o evento, a composição da mesa, do dispositivo, já convida as pessoas. Eu tenho feito, eu fazia aqui na Assembleia, no Salão Nobre, onde é São Solene, eu pedia para colocar uma caixa de som, e eu mesmo fazia. Senhoras e senhores, boa noite, dentro de instante iniciaremos a sessão solene convocada para homenagear, tal. Solicitamos aos portadores do botão cor amarela que acompanhem o cerimonial para que sejam conduzidos ao plenário. Sou eu. Aí esvaziava o salão, deixava só quem ia compor a mesa, que eram 7 pessoas. Os demais iam antes, para se acomodarem e esperar o início do evento. Então, como assessor, todo mundo tem essa necessidade. Mas como cerimonialista, qual a nossa função? Segurar a barra. Não é isso? Para segurar a barra, nós temos nossos 5 S's, que são saber, sentir, sorrir, somar e simplificar. Todo cerimonialista tem que saber. Saber o quê? As normas do cerimonial público brasileiro. No mínimo, pegar o livrinho azul e dar uma folhada uma vez por semana, fim de semana com feriado, leva para a praia, dá uma nota com o marido, faz chamada oral, né, com o namorado. Enfim, tem que saber, tem que estudar. Tá? Outra, sentir. Não pode ser um bloco monolítico fechado. Não está na lei federal. Não está no decreto federal ou estadual. Não posso. Tem que ter jogo de cintura. Tá certo? E para você, por quê? O cerimonial, ele não se encerra em si mesmo. O cerimonial é um facilitador. Ele visa facilitar a postura, a posição das autoridades. Ela não dita normas. Ela conduz as pessoas a determinado fim. Por isso, o cerimonial tem que ter maleabilidade. O sentir é isso aí, tá? Sentir o ambiente, sentir as autoridades, acomodar as pessoas. Quantas vezes eu já não chamei para um dispositivo manifestantes? Um representante manifestante, por exemplo. Já quer falar? Sobe aqui, fala uma coisa, fala e cai fora. Não é? É assim que funciona. O outro S, sorrir. Sempre trabalhar com semblante alegre. Não devia ficar com um tique nervoso. Não. Manter um semblante alegre, cordial, cara de sim. Tá certo? Porque se você fecha a cara em birra, aí você cria uma imagem de arrogância. E o cerimonial de antigamente tem um pouco dessa coisa, né? Dessa herança, de ser uma coisa arrogante. Ah, o cerimonial de tal autora chegou, já mudou tudo. Ah, a gente fez uma coisa tão fofinha, tão bonitinha. Chegou o cerimonial público e mudou todo o negócio. Não é assim. Tá? Nós temos que colaborar. Colaborar com os eventos privados, colaborar com os eventos municipais, enfim. E para isso tem que ter uma empatia. Então, o sorriso ajuda bastante a quebrar essas barreiras. Somar. O cerimonial tem que agregar. Tem que pegar as partes que estão aí todas envolvidas no evento e trazer junto. Tá? Segurança, assessoria de imprensa, montagem do evento, buffet, músicos, enfim, tem que juntar as pessoas e não segregá-las. Ah, você vai ser depois? Então fica lá. Não. Pessoal, vai ser assim, assim, assado, em razão disso, se puderem aguardar naquele local, aí na hora certa vocês vão participar daqui
É só explicar com antecedência, não tem segredo. E simplificar. Ou seja, não tem nada de complicar a vida de ninguém. Quanto mais simplificar os eventos, melhor. Por exemplo, senhoras e senhores, bom dia. Iniciaremos neste momento a cerimônia de abertura do seminário O Poder da Comunicação em Massa. Para compor nossa mesa de honra, convidamos XPTO. Estou eu aqui. Bom dia, bom dia. Composta a nossa mesa de honra, apresentaremos um vídeo da nossa instituição. Já viram isso, gente? Telão instalado na cabeça de quem está na mesa. Se a nossa vida é simplificar as coisas, para quê, gente? Então, faz assim, ou você tira esse vídeo, ou você põe antes. Você inicia o evento convidando as autoridades a assumirem as cadeiras na primeira fileira, nunca na frente, na cara, porque na hora que elas subirem, vai ficar um vazio. Escolha algumas cadeiras laterais, instale as autoridades que vão compor a mesa naquelas cadeiras para que elas possam assistir ao vídeo e, após o vídeo, você faz a composição da mesa. É questão de raciocínio lógico. Tem que imaginar no seu, na sua mente a sequência das coisas para você... A sequência das coisas para você poder elaborar um roteiro. Eu digo que papel aceitava tudo antigamente. Hoje, a tela do computador aceita a mesma coisa. Ah, que legal. Vamos começar a montar a composição de mesa. Ah, vídeo da instituição. Aí tem essas aberrações. Assim. Tá certo? Então, muito cuidado nessa parte de simplificar. Tá ok? Aqui estão de volta os 4 S das autoridades. Vamos destrinchar os 4 S. Surgir. Demanda pontualidade. Respeita o roteiro, a necessidade de fazer o avançado, alguém chegar antes para checar acesso, portão, corredor. Por exemplo, muito cuidado, eu vejo muita foto de evento, de empresa, que chega um diretor do exterior, uma autoridade, visitando a empresa, as fotos dele caminhando pela empresa, você vê lá área de fumantes, banheiro, plaquinhas. Ou seja, não foi determinado um local para as fotos. Quando você faz um percurso com alguma autoridade, você tem que delimitar os locais em que os fotógrafos vão ficar esperando para a imagem de fundo sair boa. Porque comunicação não é só fala, não é só leitura, não é só áudio, é imagem. Imagem é tudo hoje, gente. Se você pode aproveitar e, na presença do presidente da República, ele está caminhando assim, e tem uma placa da sua empresa atrás dele, é show. Não é isso? É show. Você marcou ponto. Então, para você fazer isso, tem que fazer um avançado, percorrer os corredores, saber se as placas, faixas, se os elevadores estão funcionando direitinho, qual a capacidade. Ah, é só um andar? Vamos de escada, é melhor. Evita risco. Tá? Muita gente já ficou presa em elevador, gente. Tá? Então, para evitar esse risco, vamos usar a escada, vai todo mundo democraticamente junto, devagarzinho, chegamos lá. Outro, recepção, falei agora há pouco no início, uma boa recepção é meio caminho andado para um bom evento, e área VIP, delimitando acesso à VIP apenas a quem vai compor o palco. Se vai extrapolar, vai colocar quem vai compor a primeira fileira, então reserve a primeira fileira e põe alguém plantado lá para tomar conta do lugar que conheça as pessoas que vão sentar. Do contrário, vai ter gente lá na coxia xingando vocês. Tá bom? O sorrir. É muito importante a apresentação pessoal da autoridade. Vocês que são cerimonialistas, que assessoram autoridades públicas ou privadas, tem que sempre ter em vista o quê? O dress code dele. Para ele estar ambientado de forma adequada àquele evento. Nada de impor estilo, não. Questão de adequação. Então, se eu estou em um ambiente formal, em que os participantes vão estar todos eles de paletó e gravata, eu vou colocar lá. Recomenda-se a vestimenta paletó e gravata. Se é sem gravata, põe lá, sem gravata. Sem paletó? Sem paletó. Então, você informar a autoridade da vestimenta que será utilizada pelas pessoas lá. Eu vou falar isso aí no último dia de curso, tá? Final do mês, sobre etiqueta social. Eu vou falar um pouco de roupa, de moda, saia muito curta, decote muito fundo, enfim,
calça muito apertada para homens, né? A coisa de paletó, aquele paletó hoje em dia, fit, né? Apertado, slim. Então, a presença da pessoa é muito importante para a pessoa. Cumprimentos. O cerimonialista tem que saber a regra de cumprimentos. Por exemplo, quem inicia um cumprimento? Os militares estão acostumados já, né? Já sabe que parte do menor para o maior. O maior faz se tiver mais educação. Responde com educação. Mas parte do menor, tá? Do mais moderno para o mais antigo. Enfim, tem uma certa ordem. No nosso mundo civil, já essas regras não são tão observadas, mas é importante conhecê-las e segui-las, se possível. E conhecer regra de etiqueta social é você ter uma cultura necessária para o seu grau de crescimento. Tá? Por exemplo, quem cumprimenta quem? Primeiro, o mais hierarquicamente posicionado, ele já é conhecido, é notório. Então, se você vai se dirigir a uma pessoa mais graduada que você, você menos é que toma a iniciativa de pedir permissão para se apresentar a ela. Tá? Então, por favor, Silvio, seu nome é? Tatiana, por favor. O senhor, seu nome é? Luiz. Luiz, vamos, por favor. Nós temos aqui uma situação em que nós temos o Silvio, ele é o presidente mundial da nossa empresa. O Luiz, Luiz é o presidente da sede brasileira da empresa. Tá? E nós dois somos da empresa. Tá? Os gerentes locais. O presidente da empresa, o Luiz, está trazendo... Ele é o presidente mundial. Mundial. Ele é mundial. O senhor é do Brasil. Certo. Ou seja, ele é em cima, o senhor é embaixo. Uhum. Né? E o senhor está apresentando para ele a nossa sede. O senhor vai ser o condutor, o anfitrião. Né? Então... Assim que eles chegarem, o carro deles para lá fora, o motorista sabiamente já orientado, ele para que os dois estão no banco de trás do carro, e lugar de honra em banco de carro é à direita, atrás, é o número 1. À esquerda, atrás, número 2. Na frente, o motorista, e aqui ao lado, o Aspone. Tá? Se ele trouxesse a esposa dele... Aí, o Luiz, que é o anfitrião, viria para frente. O senhor vem para cá no carro. Vem para cá. A esposa dele, por favor, viria para cá. Sentaria. Ela sentaria ao lado do marido. Ele à direita, ela à esquerda. Isso aqui é uma configuração de carro. Aqui é de carro, sim. Estamos no carro. Aqui é um carro, tá, gente? Então, na montagem de um dispositivo no carro é motorista... O mais importante atrás à direita, o segundo atrás à esquerda e quem sobrou à frente com o motorista. Mas Takahashi, o meu chefe, ele faz questão de sentar com o motorista. O governador Alckmin era assim. Sentava na frente com o motorista. Aí muda a regra do jogo, mas vamos falar do que é normal. Tá? Então, o motorista, o assessor, ou quem está acompanhando, e atrás... A autoridade 1 e o acompanhante 2. Tá certo? E o motorista, assim que o carro passar, mais para trás, por favor, para trás, nós quatro. Quando o carro que nos está levando vai parar em frente à entrada principal da empresa, o motorista vai fazer de tudo para que o carro pare assim. O carro pare assim, de modo que a porta dele... se abra para quem vai receber lá. Mesmo que faça a contramão. Tá? Para isso acontecer. Aí, quando o carro... Oi? Não, então, jeito. Teve um dia, naquela conferência Eco 92, foi no Rio de Janeiro, e várias autoridades estrangeiras vieram para São Paulo fazer reunião com o governador, com... empresários, Fiesp e tal, e compras. E houve uma princesa de um país asiático que veio a São Paulo e teria uma audiência com a primeira-dama do Estado, não sei se era Lila Covas na época, e depois teria outras atividades. E ela teria uma folga.
Então, ela resolveu fazer compras numa loja de joias que ela viu na revista, no saguão do hotel que ela estava hospedada, na Oscar Freire. E o chefe do da Polícia Civil, Dr. Maurício, ele era chefe do Departamento de Atendimento aos Dignatários Estrangeiros, da Civil de São Paulo, responsável por esses acompanhamentos. Falaram para ele, e agora? Não, você vai ter que dar um jeito. E o chefe dos batedores da PM era o coronel Mardiros. Conheceram? Das Harley Davidson vermelha e branca? Mardiros. Aí, essa princesa queria porque queria. Aí fizeram um trajeto do hotel que ela estava nos Jardins até o Palácio Bandeirantes. E para ir na joalheria Oscar Freire, ia demandar muito tempo e trânsito ruim. Fecharam a ponte do Morumbi para ela poder passar na contramão. E na Oscar Freire, quem conta isso é o Dr. Maurício, hein, que era o responsável do departamento de dignatários. Aí, chegando na Oscar Freire, a precursora avaliou o seguinte: a loja ficava à esquerda do fluxo de trânsito. O que fizeram? Mudaram a mão para que a loja ficasse no desembarque dela. Tá? E assim foi feito. Então, mudaram o fluxo e tal. Chegou a competir a princesa em frente à joalheria. Quem abre porta de autoridade nunca é quem está esperando, tá, gente? Ou seja, eu sei que tem muito prefeito, muita prefeita, muito vereador, muita autoridade que gosta de chegar no carro da autoridade, abre a porta, só que você não sabe o que está rolando lá dentro. Não entre eles, tá? Mas a autoridade. Ele pode estar se ajeitando, tá, cochilou a viagem inteira, pode estar se ajeitando, suando o nariz, no telefone. Então, quem abre a porta de carro de autoridade, ou é o motorista da autoridade, que dá a volta e abre a porta, ou alguém da segurança ou cerimonial dele, que sabe que pode abrir a porta. Tá? Aí sim, vai o segurança, abre a porta. No caso da princesa, o que aconteceu? Chegou lá na Oscar Freire, pararam em frente à joalheria, abriu a porta da princesa, ela desceu o carro, olhou assim e fez assim. Ah! Do outro lado da rua viu outra joalheria. E foi na outra. Processo de indenização da joalheria contra o governo do Estado. Ou seja, foi um mocó danado. Tá? Por quê? Porque manda quem pode, obedece quem tem juízo, e fizeram isso aí para acomodar a princesa. Bom, então chegamos, voltando ao nosso caso Tupiniquim. O carro para, alguém abre a porta para a autoridade, desembarca, aí você fica mais atrás, ela fica mais atrás, aí desembarca, ele é um cara muito educado, ele vai ajudar a esposa a descer também. Quando Lula, de preferência, depende do lugar que está. Tem lugar que o pessoal abre a porta para dar a volta no carro. Tá? Se a imagem do Trump, ele para o carro em eventos, a esposa sai do outro lado, para dar a volta no carro, porque a autoridade é ele. Ah, mas a etiqueta fala que a mulher é ladies first, não é etiqueta. Etiqueta é etiqueta, protocolo é protocolo. Etiqueta diz ladies first, mulher na frente, depois idade, mais idosos, e depois cargo. Protocolo é o contrário. Cargo, idade e sexo. Tá? É o inverso. Então, na hora que ele desce, ou ele pode ajudar a esposa a desembarcar, ou ela dá a volta, ele aguarda, aí juntos se encaminham para quem recebe, que somos nós dois aqui. Estamos aqui. Nunca se pergunta para uma autoridade, como vai? Tudo bem? Né? Porque a presunção é que a autoridade sempre está bem. Quando eu trabalhei no Palácio Imperial, eu fui levado para conhecer o príncipe Naruhito e a esposa Masako, atual imperador e imperatriz do Japão. E o assessor da Casa Imperial me deu uma aula antes disso, né? Das várias coisas, falou assim, nunca pergunte como vão. Eles sempre estão bem. Tá? Então, o que eu falo? Muito prazer, uma honra muito grande, uma grande honra, uma satisfação, mas nunca como vai. E outra coisa que me falaram, nunca fale de crianças perto deles, porque ela tinha abortado uma criança, logo que se casaram.
Então, era o assunto no Palácio. Então, quando você recebe alguém, de quem parte a iniciativa do cumprimento? Nós recebemos os ilustres, abrimos... O senhor também, por favor, presidente. Desculpa, esqueci o senhor. Esqueci o senhor. Ele que é anfitrião, ele vem na frente, Luiz. Seu Luiz. E o Luiz, que é o anfitrião, vai nos apresentar para eles. Os menos são apresentados para os mais. Está claro isso? Os menos para o mais. Bom dia, presidente. Bom dia. Se ele não estendeu a mão, eu não vou estender a minha. Tem que partir do mais para o menos o ato de estender a mão. Seja bem-vindo, presidente. Mas, e quando é um oriental? Ele estende a mão? Não tem mão. Né? Aí é só curvatura. Tá? Aproveitando o oriental, por exemplo, só um instantinho. Deixa eu só mostrar aqui mais alto. A reverência, né? Oriental não aperta a mão. Opa, obrigado. Oriental não aperta a mão. Ele faz uma reverência. Se a pessoa que ele vai cumprimentar é da mesma hierarquia ou abaixo da sua hierarquia, ele faz a curvatura olhando para ele. E você faz também. Nos olhando. Tá? Só faz assim. Se ele for superior à minha hierarquia, eu olho para Sean. Tá? Se ele é superior a mim, eu faço uma reverência olhando para o Sean. Certinho? Senhor. Ele sendo a maior hierarquia, qual a posição dele? Ele faz também a reverência. Tá? Legal. Voltando aqui. Então, o Silvio, que é o nosso presidente da empresa no Brasil, vai apresentar-nos para o presidente mundial e a esposa. Bom dia, presidente. Tudo bem? Bom dia, tudo bem. Sejam bem-vindos. O senhor não é um motorista, né? Não, agora eu sou o anfitrião. Eu sou o gerente. Gerente. Multifunção. Mas, pessoal... É só um salário, tá, gente? Ou, olha só o bullying, o auto-bullying. Japões tudo igual. Vamos lá. Bom dia, presidente. Seja bem-vindo. Bom dia. Eu quero apresentar o senhor, o presidente... Não, ao contrário. Presidente, eu quero apresentar para o senhor o nosso gerente da fábrica aqui da cidade. Presidente, eu quero apresentar para o senhor o gerente da nossa fábrica. Muito prazer, Takahashi. Satisfação. Prazer meu. Ah, obrigado, presidente. Muita honra. É ele que estende a mão. Ele que estende a mão. Tá? Não, mas eu sou brasileirado já. É. Tá. Prazer, senhora. A mulher também, se ela quiser, ela não precisa estender a mão. Ela só faz um gesto com a cabeça, um sorriso, né? E eu mantenho assim. Não vou ficar. Ô, senhora, tá boa? Como é que vai? Tudo bem? Acabou a carreira desse profissional, gente. Acabou. Vai para o RH no dia seguinte. Tá? Então, voltando, recapitulando. Cumprimentos. Iniciativa do mais para o menos. Tá? Apresentação do menos para o mais. Tá bom? Porque o mais já é conhecido. Reconhecido. O menos é um anônimo. Então, me cabe... Com licença, presidente. Se não tivesse o Silvio aqui... Se tivesse só nós dois aqui da empresa local, chegassem os bambambãs da empresa. Desceriam do carro, eu iria recebê-los. Bom dia, presidente, seja bem-vindo. Sou Takahashi, gerente dessa loja. Aqui está a Tatiane, que é a nossa subgerente. É uma honra muito grande recebê-los, senhor e a senhora, em nossa loja. Vamos conhecê-la, por favor? Tenha bondade. Aí a gente vai na frente. Aí nós vamos na frente e eles vão nos seguindo. E conduzindo as autoridades até o local, há uma porta, com pessoas assim na porta. Então, se... Vamos supor que no caminho tem lá o... Qual é o seu nome? Leonardo. Leonardo é o faxineiro da nossa empresa. Está aqui há 50 anos. Só que ele estava limpando o corredor. Ele não sabia quem tinha que passar. Resultado? Não vai dar. Então, o avançado... Também precisa percorrer o caminho para já acertar se não tem nenhum tipo de atividade, conserto, manutenção, movimentação, que atrapalhe esse caminho. Tá? Então, já foi avisado, olha, lá pelas tantas horas, vai passar aqui o presidente, então você, seu... Leonardo, o senhor recolhe o carrinho, aguarda um pouquinho, assim que eles passarem, você pode fazer o serviço. Tudo bem?
Obrigado, senhor Leandro. Você é um cara legal. Aí, então, nós vamos conduzindo as autoridades, por favor, tenha bondade. Aqui é um elevador. Com licença. Aqui é um elevador. Tá? Não tem sentido ficar esperando o elevador. É hora de almoço. Achei. Já eu vou ter acertado com o pessoal da segurança do prédio ou do órgão para ficar um elevador na chave. Controle manual. Tá? Vai estar o elevador parado aqui já. Parado aqui. Então, assim que nós chegarmos, eu e a Tatiana, no elevador, quem entra primeiro? Por favor. Presidente, por favor. Por favor. Tchau. Aí o elevador chegou ao andar. Plim! Quem sai primeiro? Mas aí vai ficar... Então, por bom senso, nós desembarcamos e já nos colocamos na direção da saída. Por favor. Aí já direcionamos eles. Existe. Não querer ou não precisar, né? Por exemplo, vamos voltar para o elevador. Também está parado aqui. De repente, o presidente da empresa, ele é cavalheiro demais, né? Aí ele deixa a esposa entrar, mas faz questão que a Tatiane entre na frente, porque é mulher. Ladies first, primeiras damas, né? Só que ela sabe, ela estudou cerimonial, sabe que não cabe a ela ter essa honra. Por quê? Porque ela é funcionária. Então, ela agradece e fala, primeiro senhor. Aí ele fala, primeira senhora, primeiro senhor, primeira senhora, senhor, senhora, senhor, senhora, senhor. Ficamos aqui proseando a tarde inteira. Regra de ouro do cerimonial. Qual é? Só abre mão da precedência quem a tem. Regra de ouro do cerimonial qual é? Só abre mão da precedência quem a tem. Nesse caso concreto, quem tem maior precedência? O presidente mundial da empresa ou a gerente da loja local? Se ele abrir mão da precedência dele, deixando ela entrar primeiro, o que cabe ela fazer? Aceitar, agradecer. Aceita e agradece. Então, por favor, elevador. Tá? E aí nós entramos, presidente, por favor. E subimos, descemos. Desembarcamos outra vez, por favor, tenha bondade. Por favor. Por favor. Por favor, Tatiana. Para a condução das autoridades, sempre de bom tom, não adianta nós dois ficarmos juntos, lado do outro. Tá? O ideal seria que a Tatiana fosse um pouco mais na frente, para checar as portas, elevador, trânsito, faxineiro, manifestante... Homem-bomba no caminho. E nós acompanhando aqui, por favor. E eu sempre dando a minha direita para as pessoas importantes. Tá? Que é a consideração que eu tenho, dando o lado direito, que é o lugar de honra, para as pessoas e conduzindo-as para os seus devidos lugares. Por favor. Palmas para eles, então. Parabéns. Obrigado. Obrigado, obrigado. Oi. Imprensa. Inauguração de posto de saúde da nossa cidade. Roteiro. Eu vou ter uma inauguração de um posto de saúde. Presença do secretário estadual da saúde, o prefeito, meu chefe, secretário da saúde da prefeitura, a diretora regional de saúde, a diretora do posto de saúde, o presidente do conselho de saúde do bairro, os vereadores, tal. É um universo. Como é que eu tenho que raciocinar? Eu tenho que simplificar. Então, como é que eu simplifico? Se o prefeito chegar, na hora que ele chega, vai todo mundo em cima dele, não é? Imprensa, autoridades, o pessoal quer sair na foto. Se ele for primeiro no palco, declaro inaugurado o posto de saúde do bairro Tabajara. Né? Tan, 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 tan. E agora, senhoras e senhores, o prefeito, juntamente com as demais autoridades, farão a visita ao posto de saúde, para o qual todos os senhores e senhoras estão convidadíssimos. Aí imagina a cena. Corredor
de posto de saúde não é pista de corrida, é. É corredor de posto de saúde. Cheio de salinha de consultório, cheio de salinha de balcão, laboratório, tal. Então, são corredores, não é estreito, mas necessário ao dia a dia. Imagina só aquele turbilhão de gente entrando. O pessoal de imagem, câmeras, fotógrafos lá, na frente, tchac. Aquele é a câmera dando trombada em toda a cabeça das pessoas. Aquele cabo, o cara com cabo lá, puxando o cabo. Né? Gente, é um mocó. Tá? E o que acontece no final? Vai num corredor, todo mundo, tá, sem saída. Aí tem que fazer o meia volta volver, né? Aí tem que sair nadando atrás. Para evitar isso, vamos pensar. O que, que deve vir primeiro? O ideal é que você tenha palco ou praticável, você tenha uma tenda, as pessoas estejam lá aguardando, com água, banheiro químico ou banheiro da própria sede de fácil acesso, você tenha uma pessoa no palco com mais cerimônias, alegre, animado, senhoras e senhores, bom dia, bem-vindos à nossa inauguração do Porto de Saúde, Jardim Tabajara, é uma alegria tê-los aqui, daqui a pouquinho o prefeito estará aqui para inaugurar esse importante equipamento para o nosso bairro, queremos dar as boas-vindas a todos e desde já citar as presenças do João, Maria, José, membros do Conselho Municipal de Saúde, do João da Farmácia, da Dona Maria da Açougue, tal. Vai eliminando as fichas já, tira da frente, para não ficar aquele monte de ficha na hora que o prefeito chegar, vai tirando as menos exponenciais, aí já satisfaz o ego da pessoa, eu vi o nome dela, me anunciaram. Aí fica rolando isso aí. O prefeito, quando chega, ele vai se desembarcar, não na entrada do posto de saúde, ele vai desembarcar um pouco mais adiante, onde vão estar o secretário da saúde, que vai brifá-lo. Prefeito, aqui a gente vai atender uma população de 2.000 pessoas, e aqui tem um dos focos principais de proliferação do mosquito Aedes aegypti. Então, estamos combatendo isso aqui numa campanha forte. Ah, é bom saber, bom que você falou que eu vou falar meu discurso e tal. Tem que ter um momento que o prefeito vai desembarcar, e vai ser brifado. Tá? Aí vai vir com a diretora de saúde e tal, aí vem e entra no posto de saúde. Aí chama só o pessoal de imagem da imprensa para acompanhar essa visita. Aí o prefeito e as autoridades com a imprensa fazem a visita tranquilamente, conversa com os enfermeiros que estão lá, conversa com funcionários, dá um toque lá, toma um cafezinho lá, que você agora passado na hora. Aí sai de lá, vai todo mundo para o palco. Aí fazem os discursos do abertura pelo secretário da Saúde, ou diretor regional de saúde, depois falam os vereadores, fala o secretário e fala o prefeito, encerrando o evento. Aliás, fala o prefeito, o secretário de Estado de Saúde e o prefeito. Se o Porto de Saúde for estadual, então o evento é da Secretaria de Estado da Saúde, porque diz o decreto. O secretário de Estado da Saúde, prestigiará os eventos da sua pasta. Então, quem vai presidir essa cerimônia será o secretário de Estado da Saúde. Ah, mas a prefeitura cedeu o terreno. Ótimo, parabéns. Tá? Mas esse evento é do Estado. Tá? E aí fala o prefeito e fala o secretário de Estado da Saúde. Por educação ou cortesia, o secretário, até para dar uma bola mais cheia para o prefeito, ele pode abrir mão da sua precedência e falar, não, o prefeito encerra. É simpático fazer isso. E muitos fazem. Então, nesse caso, o prefeito encerra, mas quebrando a precedência. Sim. Opa. O microfone chega até você. Nome? Eu me chamo Priscila, eu sou chefe de cerimonial da SMT, que envolve SPTRAN, CT. E nós temos, eu tenho geralmente um problema em que das nossas inaugurações, entregas de ônibus e tal, vai o prefeito e muitas vezes o meu presidente da SPTRANS ele não quer falar. Não tem problema, mesmo a entrega sendo nossa. Outra pessoa fala, porque a primeira palavra. Por que é importante a primeira palavra ser do órgão técnico? Para dar o balizamento. Porque a maioria dos discursos são de rasgação de confete, de cunho mais político do que estruturante, né? Então, é importante que
a primeira fala resumida, né? Nada de palestra, nada de PowerPoint, nada disso, mas que seja uma coisa rápida, mas que dá uma ideia do apanhado do que vai ser entregue, do que vai ser inaugurado, bem a passant. Essa é a tarefa do anfitrião. Muitas vezes, o mestre de cerimônias... Quem é que é MC? Quem atua como mestre de cerimônias aqui? Opa, temos aqui... Aqui, opa! Muito bem. Muitas vezes, os MCs leem longos textos, né, o que não é adequado. Tá? O mestre de cerimônias tem que fazer um pequeno briefing para dar start no evento, mas cabe às autoridades darem o conteúdo. Certa ocasião, eu fui contratado pela Renault para ajudar a montar o cerimonial de inauguração da fábrica da Renault em São José dos Pinhais. São José dos Pinhais, Paraná, perto de Curitiba. E aí, na véspera, eu estava lá com a equipe da Márcia Sabag, da empresa dela, e com o diretor, vice-presidente da Renault, o Antônio Calganhoto, e as demais pessoas. E aí nós fomos visitar o local do evento, uma tenda enorme foi construída, e estava a mestre de cerimônias, que é uma apresentadora da Globo do Paraná, foi contratada para isso. Estava repassando o texto dela no teleprompter. E no que nós passamos, encontramos com o presidente mundial da Renault, o senhor Olivier, que estava lá chegando. Ele também passou com a gente. Aí ele parou assim e falou assim: o que ela está falando? Ela está lendo o meu discurso. Não, esse é o texto que a agência fez para ela, para ler. Não. Ele está falando dados, números, que eu tenho que falar meu discurso. Eu sou o presidente da empresa. Ela tem que me apresentar. Foi assim, desse jeito. Então, cabe ao anfitrião ser o primeiro a falar, até para dar esse tom. Se o anfitrião for alguém de hierarquia muito alta, pode botar um vice na frente para falar, ou um diretor local que conheça aquela matriz para falar. Aí abre, falam as demais autoridades e encerra pela mais graduada autoridade. Aí acabou essa cerimônia, aí, a combinar com a assessoria de imprensa, as autoridades podem descer do palanque para fazer uma coletiva de imprensa chamado quebra-queixo com a imprensa que está lá, para depois cumprir o 4S, que é sumir. Dúvidas? Ok? Sim, senhor. É, Wagner, do Legislativo, da Câmara de Limeira. Limeira, oxa vida. Isso. Eu e a Ana que estamos aqui. Tem uma comissão lá, a presidente da comissão, o prefeito, está com um probleminha seguinte: quem abre é sempre o presidente da Câmara? Se é uma sessão do Poder Legislativo, a presidência é sempre do presidente da Casa, que é um outro poder. Então, sessão da... Não, é uma reunião da comissão, vamos dizer, de drogas, assim, vai a comissão de... Mas essa comissão é do Poder Legislativo ou é do Executivo? Do Legislativo. Não, a comissão é de quem? Do Legislativo, de então, obras, vamos dizer, então, ou então da dengue mesmo, da saúde. Na casa do Legislativo, isso, na Câmara, quem comanda é o chefe do poder. Aqui na Assembleia, se hoje houvesse aqui uma reunião da Comissão de Transporte da Assembleia, se viesse aqui o governador, ele não ia presidir a cerimônia, a sessão. Ia ser o presidente da casa e, na ausência dele, o presidente da comissão, um deputado presidente da comissão. Não, mas a dúvida é... O presidente da comissão não é acima do... É sempre o presidente da Câmara que abre e fecha, né? É. Só se ele ceder. Não, mas é reunião de comissão? Reunião de comissão? Às vezes uma palestra, faz uma reunião lá sobre coisa, vai ter a presença do prefeito... Não, é como eu falei com o bispo e o padre. Se o chefe da casa estiver presente, cabe a ele a direção dos trabalhos. O presidente da Câmara, estando presente aquela reunião da comissão, ele, como chefe da casa, cabe isso a ele... Isso é protocolo mesmo. Se ele quiser, ele pode abrir e fechar. Mas, se ele não quiser, deixa a cargo do presidente da comissão, que é um vereador também, não é? Isso. Ah, agora isso. Também, abaixo, vice... O presidente não está. Está o vice... Mesma coisa. Quem que vai? A hierarquia da Câmara Municipal. Presidente, vice-presidente, primeiro secretário, segundo secretário. Aí tá? É que vem a... Na ausência do presidente, o vice assume. Tá ok? Obrigado. Vamos lá. Então, gente, é importante que nós tenhamos em vista essa estrutura mental de como
montar um evento encaixando cada coisa em seu tempo e em seu lugar, para não virar aquela bagunça de você virar cadeira para assistir vídeo ou você fazer efeito bumerangue em corredor de órgão público, hospital, creche, etc. Tá bom? Vamos lá. O nosso sorrir, continuando aqui, cumprimentos, cartão de visitas. Nós, no Brasil, só temos esse hábito no mundo corporativo, né? Político é cartão vira santinho. Dá rodo. Mas é importante saber o seguinte. Cartão de visita. Quando dar? Quando dar é uma situação. Eu estou no elevador, eu trabalho numa empresa. Entro no elevador, de repente a porta abre e entra o presidente da empresa no elevador. Aí já gelo. Bom dia, bom dia. Presidente, eu sou o Carlos Takahashi, eu trabalho no setor de marketing da sua empresa e queria deixar meu cartão para o senhor. Se puder me ligar depois, me dar um zap, precisava conversar com o senhor e ver se há possibilidade de crescimento aqui na empresa. Você fará isso? Jamais, né? Jamais. Então, primeira coisa, cartão de visita. Como tem que ser o seu cartão de visita? Procure padronizá-lo. Há muitos aplicativos hoje em smartphone, o CanCard. Tem vários aplicativos que você não precisa copiar mais o cartão, que você fotografa o cartão e o aplicativo transforma isso em cadastro no seu smartphone, no seu computador. Para isso tem que ter uma ordem. Ou seja, em cima a logomarca, ou emblema, ou brasão, depois o nome do órgão, o seu nome, o seu cargo, embaixo, telefone e endereço. Nessa composição, qualquer aplicativo de celular lê e transforma em cadastro. Tá? Mas tem gente que gosta de inventar. Faz um layout diferente, põe aqui o logomarca bem grandona aqui, põe o nome em cima, no canto, e na hora que você escaneia, não roda nada. Então, se puderem padronizar, é melhor, fica mais fácil de leitura e digitalização depois. E colocar aqui o que você acha necessário, que é a empresa que você trabalha, seu nome, seu cargo, e os contatos, telefone, e-mail, WhatsApp, se for o caso, tá? Tudo no cartão. Inglês ou português, só português se desejar, depende do grau de necessidade que você tenha em outros idiomas. E papel resistente, hoje se usa muito o ecológico, né? O reciclável, que é bom também, ou um opaline encorpado que dura bastante. Tá? Serve até para abrir parafuso. Tá? De preferência, utilize sempre um porta-cartões de visita. Qualquer loja, depostista vende. Custa R$20, R$30. Tem de plástico até agora, de plástico, de nylon. Por quê? Pior coisa para um estrangeiro, quando vem ao Brasil, ou um brasileiro, quando vai ao exterior, é cartão de visita. Vou mostrar por quê. Seu nome é? Alex, por favor, me ajude aqui. Você é o presidente da empresa... Fazenda do Carmo. Aqui. Tá? Ah, Fazenda do Carmo? Isso. Tudo bem. Você é o presidente da empresa. E eu sou um representante estrangeiro de outra empresa. Aliás, você é estrangeiro. E eu sou brasileiro. Eu sou o Zé. Tá? O senhor chegou, aí desembarcou, veio no seu carro, trazido para cá. Eu estou na porta para receber. Seja bem-vindo, senhor. Nice to meet you. Welcome to Brazil. Aí eu espero o seu cumprimento. Prazer. Muito prazer. Seja bem-vindo. Ah, fala português? Ah, que bom. Muito prazer. Tá? Aí, se for um encontro de negócios, a troca de cartões é na apresentação, no cumprimento inicial. Então, ele é um estrangeiro bem comportado, vai tirar o cartão dele e vai me entregar. Ó, perfeito. Ele me entrega com a face de leitura para o meu lado. Fala que sabia, vai. Ele me entrega o cartão. Oh, obrigado, senhor. Aí eu sou brasileiro. Tá? Ele é estrangeiro. Quero fazer negócios com ele. Preciso dele. Estou afim dele em corporativos, tá? Aí. Eu tinha um cartão em algum lugar aqui. Só um instantinho. Carteira de dinheiro. Saliva.
Achei. Desamassa as pontas e dá assim, desse jeito. Assim. Isso aqui, gente, acabou o encontro de vocês. Ele vai sorrir para você, vai ouvir o que você tem que fazer, vai conversar, vai tomar, almoçar, vai na churrascaria, vai tal. Mas a imagem na mente dele é que cara subdesenvolvido. Quase uma criança, uma pessoa neandertal. Tá? Por quê? Primeiro, nunca se dá algo para alguém dessa forma. Primeiro, não se guarda cartão de visita na carteira, que vai no bumbum. Começa a falta de respeito. Tá? Põe sempre ou no porta-cartão. Mulheres não carregam bolsa em eventos, então leve o porta-cartão na mão. Né? Um lencinho, um porta-lenços e o cartão de visitas, uma porta-cartão. Olha que beleza. Nadais. É? Bacana. Calma, você não está dispensado, não. Aí, e homens mantenham sempre porta-cartão na parte de cima, no paletó. Se o encontro for com o oriental, maior o cuidado. Por quê? O oriental dá mais importância para o cartão de visitas do que para a sua cara. Então, como é que o oriental faz? Ele retira o cartão do seu porta-cartão de visita, ele vai segurar com as duas mãos o cartão, com a face para quem recebe, e vai entregar dessa forma para a pessoa. Que recebe com as duas mãos também, lê o cartão, demonstra interesse. E guarda. Aí ele vai pegar o dele e me entrega de mesmo jeito. Você pegou seu cartão e me dá. Eu vou receber. Sou Alex! Alex! Oh, prazer. Né? Vocês dão risada? Mas é assim que funciona. Tá certo? Obrigado, Alex. Põe no seu porta-cartões para você depois guardá-lo no lugar adequado. Aí, só que o cartão que você recebeu da pessoa, na hora que você se sentar nessa mesa para a reunião, nunca se esqueça de retirar aqueles cartões que você recebeu e colocá-los do seu lado direito para que, durante a reunião, você possa saber o nome dele ou o cargo. Acabando a reunião, não larga o cartão dele, não. Recolhe e guarda e marcou 10 pontos de largada. Isso é encontro corporativo. Em encontros sociais, quando se entrega o cartão? Na despedida. Tá? Encontro corporativo se entrega na apresentação, na chegada. Social, por que social na saída? Bebemos. Salve, Alex. É o escolhido. Tomamos. Né? Acabou o evento? Acabou o nosso encontro? Estamos na saída? Alex, quer meu cartão? Me liga aí, tá? A gente se fala mais tarde, a gente marca outro encontro aí. Até mais, tchau! Tá? É assim. Tá, ok? Não com essa ênfase toda, mas cartão social se entrega na despedida para dizer que haverão outros encontros. Tá? Aquela história, obrigado, Alex. Aquela coisa que você fazia no tempo da carochinha, de pegar cartão e dobrar a ponta, não se faz mais, é demodê. Não se faz mais, por quê? Se fazia antigamente isso na intenção de não ser reutilizado. Então, quando você dobrava o cartão, demarcava o cartão, ele não ia ser reutilizado. Outra coisa que se fazia, não se faz mais. Pegar uma caneta e riscar o seu cargo. Para dizer que o cartão é pessoal. O cartão nunca vai ser pessoal, gente. Sempre vai ser institucional, de alguma coisa. Então, não adianta cortar. A única pessoa no mundo que usa um cartão pessoal chama-se Cláudio Salvador Lembo. Conhecem? Que foi vice-governador, governador, professor do Mackenzie, reitor do Mackenzie. Um dia eu fui na casa dele e me deu um cartão dele. Né? Branco, muito bom papel, Paline, e escrito com letra script, em alto relevo, Cláudio Salvador Lembo. Só. Aí eu falei, professor, no seu cartão tem só o seu nome.
Não tem mais nada, professor. Takahashi, eu coloco aí só o que eu quero que as pessoas saibam. Para cada um, eu escrevo a caneta, meu telefone de casa, celular, e-mail. O senhor pode, que o senhor já foi governador, né? Nós mortais, não. Então, nós mortais, colocamos no cartão de forma uniforme, empresa, nome, seu cargo e contatos. Tá bom? Vamos lá. Tá tudo bem, gente, até agora? Professor. Dormiram ainda? Não. Sim. Caieiras, grande Caieiras. Na reunião, Alessandro, meu nome. Bom dia. Lá, quando chega a reunião com deputados, autoridades, apresenta o cartão já na recepção ou não? Isso aí acontece muito em evento corporativo. Para agilizar a entrada dos convidados, quando são empresários, não quer perder tempo, você pode, na recepção, ter alguma caixa de vidro, um aquário, assim, e as pessoas, ao invés de preencherem ficha, jogam o cartão lá dentro. Depois, só que dá um trabalhão para o pessoal depois depurar as fichas, saber quem é mais importante que quem, e botar depois numa hierarquia de precedências, né? Mas se você der o cartão na entrada, ajuda bastante. Na reunião do gabinete do prefeito, o prefeito vai receber 7 convidados. Sim. O prefeito já na sala, o prefeito, quando sentar todos à mesa, já expõe o cartão? Isso. Segue o mesmo protocolo. Prefeito bom e bem educado, ele dá na entrada, sim. Fechou. Mas não é obrigatório o prefeito e o governador darem cartão, tá? Porque, teoricamente, eles são os expoentes políticos locais. Então, já são conhecidos. Então, não há necessidade de entrar cartão. Então, quase nunca se dá cartão, tá? Mas quando vem estrangeiro, sim, porque o estrangeiro tem essa necessidade de trocar cartões para levar também o seu cartão como referência no encontro. Bom, voltando aqui, nossos usos e costumes agora. Opa, está muito alto aqui isso aqui. Vamos trocar? Obrigado. Então, gente, usos e costumes. Muito importante na comunicação corporativa e também pública, você ter noções de usos e costumes do seu convidado. Por exemplo, a prefeita Marta, quando estava na prefeitura de São Paulo, ela encontrou-se no Teatro Municipal com o Rabino Yossi, que é da comunidade israelita, ortodoxo, né? E naquela de encontrar com o Rabino, ela manifestou a sua alegria estendendo-lhe a mão. E a foto que saiu nos jornais nesse dia foi ela sozinha, assim. E o prefeito, prefeita Marta, a barbinha dele, assim, o chapeuzinho. Por quê? Porque na cultura ortodoxa, não se toca em mulher alheia. Então, as mulheres, por serem impuras, né, não podem tocar em rabinos judeus ortodoxos, nem sheiks muçulmanos. Tá? Por que essa impureza? Não é que vocês são impuras, não. A explicação que o Rabino me deu é que para a mulher foi dada a graça da natividade. E ela não exerce essa graça sempre. Então, ela tem o momento da menstruação, que seria um momento em que a graça divina da maternidade não se efetiva. Então, naquele período, ela estaria no momento impuro, digamos assim. Só que ela não tem uma tarja, não é que nem passarinho que muda de cor, não. Ninguém sabe. Então, por princípio, não se toca em outras mulheres que não as suas, em razão daquele momento de intimidade que ela tem. Então, você não cumprimenta. Mulher não cumprimenta rabinos nem sheiks árabes, muçulmanos. Está bem? É um costume. Tá? Outra. Os judeus, eles têm uma culinária própria, sedimentada na alimentação kasher, que é supervisionada por um rabino e segue princípios de corte, seleção e preparo. Um belo dia, eu, na prefeitura de São Paulo, sou chamado pela agenda porque estávamos para receber uma comitiva judaica-americana.
e pessoas importantes, empresários americanos, todos judeus, que vinham lá conversar com o prefeito. Então, pensamos em fazer um coquetel de boas-vindas. Contratamos um buffet kasher, muito bem recomendado, e assim que a dona do buffet chegou, com toda a indumentária dela, os pratos dela, ela perguntou, o senhor tem forninho aqui? Ah, tem sim, senhor, nosso forno aqui é maravilhoso, né? Está aqui na copa da gabinete do prefeito. Ela, mas esse forninho usa para todos os dias? Sim, fazemos aqui pratos maravilhosos. Então, não posso usar, porque tem que ser forno kasher. Tive que mandar buscar um forninho lá no buffet dela para botar para esquentar os salgados do coquetel. Então, tem que saber cultura. Outro evento que eu tive experiência pessoal com judeus é que eu trabalhei 9 anos com o deputado Walter Feldman. Então, convivia muito com eles. E foi quando teve um ato de solene de homenagem às vítimas do Holocausto, em Porto Alegre, promovido pela Federação Judaica Gaúcha. A presidenta Dilma foi lá, eu fui com o prefeito de São Paulo, várias autoridades, o governador de Bahia, Jacques Wagner, que é judeu, foi também, várias autoridades. E após a cerimônia, numa casa cultural, lá no centro de Porto Alegre, houve um jantar de recepção aos convidados. Nós fomos para uma churrascaria. E na churrascaria, o coquetel antes do jantar foi servido linguiça. Né? Aí, eu olhei para o prefeito assim, chefe, linguiça? Carne suína, judeu não come. Né? Ah, vê que é de frango. Garçom, só uma observação. Vocês estão servindo linguiça toscana, essa linguiça? É, judeu não come carne de porco. Precisa falar para o maître, recolher isso aqui. Aí ele chamou o maître. Pois não, senhor? Então, isso aqui é uma cerimônia, um evento, uma comunidade judaica, e estão vendo que estão servindo linguiça. Judeu não come carne de porco. Ah, mas não é carne de porco, não. É linguiça toscana. Põe. Né? Aí eu falei com a secretária da federação, ela pediu para o maître, recolheram a linguiça, aí fomos para o jantar, enfim. Ou seja, tem que estudar um pouco a cultura para não ter esses foras. Tá? Os muçulmanos do Sudeste Asiático não permitem que você, ao sentar, mostre a sola dos pés. Porque a sola dos pés toca o chão, é suja. E você colocar o que é sujo, a sua vista demonstra desrespeito. Então, aí um belo dia chega o primeiro-ministro do Vietnã, na prefeitura de São Paulo. Aí eu falo com o prefeito, chefe, lá é um país muçulmano, ortodoxo, bem radical, então o senhor tem o costume de sentar e dobrar a perna? Não faça isso, tá? Que mostrar a sola de pé é um desrespeito aos muçulmanos. Né? Chá comigo. Aí chegou lá o primeiro-ministro, a comitiva, sentamos no sofá, aí começou a conversa, no sofá os dois, o prefeito e o visitante, e estou lá em pé, no cantinho, lá olhando, aí o prefeito, e eu, é duro você sentar no sofá e não dobrar a perna, é duro para a nossa cultura, né? Mas muito cuidado com isso. Porque esse pequeno gesto pode ser tão ofensivo para a pessoa que acaba com o clima do encontro. Tá certo? Vamos lá. Saudar, o nosso terceiro S. É importante que a autoridade tenha sempre em mãos uma nota do evento, um briefing, para poder se atualizar do que é o evento que ele está indo. Muitas vezes acontece uma autoridade chegar no evento e perguntar no pé do ouvido do assessor ou do anfitrião, o que nós estamos fazendo aqui? Que a agenda é tão dinâmica que acontece isso. Então, cabe ao cerimonial elaborar essa nota de evento, não mais que uma ficha, uma meia folha de sulfite, com informações básicas da entidade e do evento que está sendo realizado. Outra, precedência. É importante que saibamos que a precedência de fala sempre sai a partir do anfitrião, do menos para o mais graduado, que encerra o evento. Saber das citações que, pelo amor de Deus, não façam fichas demais
para citações, porque ninguém aguenta ficar ouvindo as mesmas coisas, então reduzi bastante citações. Tratamento, o decreto do mês passado, de abril, do presidente Bolsonaro, veta a utilização de pronome de tratamento excelência, ilustríssimo, digníssimo, doutor, para autoridades federais. Tá? Em razão disso, efeito cascata, as estaduais e municipais ficam dispensadas também, mas aí cabe a cada autoridade. O governador Doria já tinha soltado na Prefeitura de São Paulo a mesma determinação, que não se usasse excelentíssimas mais, excelentíssimo, mais na, nos vocativos e nas citações. Basta senhor e senhora, que eu acho correto no dia a dia. Tá? A não ser em eventos solenes, aí sim tem que tratar como excelências e tudo mais. Tá? E, razão disso, cabe a nós, cerimonialistas, sabermos o uso correto dos pronomes de tratamento. Quem é excelência, quem não é excelência. Isso está no manual de redação da Presidência da República. Foi reeditado no final do ano passado, e está no meu site já. Tá certo? Outra, expressão verbal e não verbal. Se pudermos dar aos nossos chefes algumas dicas de como se expressar em público para valorizar a fala, é muito importante. Viralizou na internet um vídeo do professor Ronaldo Polito, que é o mestre dos oradores, citando uma fala do Guilherme Afif Domingos, recentemente, semana passada, num evento na Presidência da República, em que se sancionou uma lei do banco, microbanco, o banco comunitário. Tá? E o Afif fez um discurso para explicar o que, que era esse banco da comunidade. E o Polito disse aqui que é uma aula de oratório. Se puderem puxar na internet, no YouTube, vejam lá, Reinaldo Polito elogia Afif. Aparece lá esse vídeo, que é excepcional, dele falando, Afif falando. Tá? E ele comenta, o Polito comenta o jeito que o Afif fala, a dinâmica de fala dele, que é maravilhosa. Tá? O quarto é se sumir. Então, antes de sumir, pergunte para a assessoria de imprensa da autoridade se ele não quer dar uma palavrinha com a imprensa que está lá para prestigiá-lo. Dependendo do dia, vale a pena ou não. Depende do escândalo do dia. Não é? Se não tiver nenhum escândalo rolando, então vai falar do evento. Se tiver um escândalo, já fica mais difícil, tem que ser brifado. Depois, despedidas e agradecimentos. No sumir, antes de ir embora correndo, despeça, por favor, das autoridades que estavam lá, do anfitrião, e deixe o seu cartão aberto, o seu contato, e tchau. E rota de fuga, estabelecer uma rota de fuga. Agradecimentos day after, no dia seguinte ao evento, mande um e-mail agradecendo a acolhida e colocando-se à disposição no que for necessário e aproveite esse contato para atualizar o seu cadastro, porque muitas vezes o cadastro vai sendo só inchado e você recebe cartão, Natal, convite de 3 cargos que você ocupou há 20 anos. Tá? Então é importante você atualizar o cadastro. Um bom cadastro é uma boa prática do cerimonialista. Referências. Pessoas que me inspiraram para que eu seguisse o cerimonial ou livros que me inspiraram também para eu ter um pouco mais de conhecimento da doutrina. Livro. Protocolo Cerimonial Etiqueta em Eventos, do professor Paulo Regis Salgado, coronel da PM, foi diretor da comunicação social da PM e também foi subprefeito da cidade de Tiradentes, na nossa gestão na Prefeitura de São Paulo. É um livro muito bom, bom conteúdo, boas referências históricas. É um livro que eu recomendo como livro de cerimonial público. Um dos poucos. Tá? Quem gosta de evento esportivo, Wilson Poit escreveu esse livro aí, de Jundiaí, Cerimonial em Eventos Esportivos. É um livro muito bom para você saber como é que funciona a mecânica. Inclusive, engraçado que os eventos esportivos, dada a propagação de imagens, ele começa a mudar alguns conceitos, algumas coisas do cerimonial. Por exemplo, quando você entoa o hino nacional, você precisa voltar para a bandeira? Não. Sim ou não? Não. Não por quê? São dois símbolos nacionais, em igual importância, bandeira é bandeira, hino é hino.
Se o anúncio é para entrarmos o hino, a homenagem ao país é pelo hino. E a bandeira está lá quietinha, bonitinha. Está certo isso? Ok. Agora, de onde surgiu esse negócio de virar para a bandeira? Isso é coisa do tempo dos militares, que alguém falou que tem que virar, então vira. Mas no mundo esportivo, se vira para a bandeira. Por quê? Na premiação. No ato de premiação, as bandeiras dos vitoriosos, dos países vitoriosos, são hasteadas. Então, todos se voltam para a bandeira. Mas não por serem bandeiras, mas por serem hasteadas naquele momento. É o ato de hasteamento é que move as pessoas se voltarem para elas. Que só se volta a bandeira durante o hino quando são hasteadas bandeiras ou arriadas. Se estão lá paradinhas bonitinhas, a homenagem ao país se dá pela entoação do hino. Tá? Então, ele explica isso no livro também. Outra coisa interessante, na Copa do Mundo, quando se executavam os hinos nacionais nos Jogos do Brasil, executava a forma padrão FIFA de protocolo. Qual é o padrão FIFA? Apenas a primeira parte do hino do país. E só a execução instrumental, não vocal. Ou seja, o andamento é mais acelerado e é uma parte só da música. Só que nos estádios em que o Brasil jogou, o que acontecia? Acabava o hino, tan, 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 tan. Aí o povo lá, deitado eternamente, berço esplêndido. E o Galvão Bueno, é o Brasil, minha gente! Uma manifestação do povo brasileiro! Da, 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 né? Aí o que aconteceu? Pegou mal. Tanto é que a FIFA reclamou. Tal. Mas aí, isso também se propagou depois da Copa. Então, vira e mexe, quando se escuta um hino num estádio, por exemplo, o povão canta o hino nacional inteiro. Houve necessidade, então, de mudar a lei federal 5.700. E eu vi ano passado uma mudança que o presidente Temer sancionou, a fez por decreto, aliás, dizendo o seguinte, que em eventos esportivos, na abertura de eventos esportivos, o hino nacional será executado em parte. Aí eu perguntei para o pessoal do cerimônio da presidência, mas como é? Entendi. Se é em parte, a lei federal fala que tem que entoar, se é vocal, tem que ser inteiro. Todo o poema e repetindo a música, repetindo a música. É o poema inteiro. Então, são duas partes. Né? Nesse decreto, vocês colocaram que eventos esportivos pode entoar uma parte só. Então, é um decreto alterando uma lei. Está errado isso aí. Está caixa. Deixa quieto, vai ficar... E está lei morta, lei morta. Por quê? Não vai ser aplicada. O que fazem os estádios hoje, nos jogos? Executam o hino nacional inteiro. Mesmo em eventos, vai ter Comebol agora aqui no Brasil, né? E vão requisitar também. Fala, tem que ser só a parte instrumental, uma parte só, andamento rápido, mas o povo canta. Então, já que o povo vai cantar, põe inteiro. Recomendação para vocês, em eventos de vocês, se quiser colocar o hino nacional, não põe a parte só instrumental, porque o povo vai cantar. Já põe inteiro de vez. Por causa de 2 minutos a mais, não vai fazer diferença. Tá? Então, nesse livro aqui, você tem boas referências. Para quem quer saber o que sente uma autoridade em relação ao cerimonial, leia esse livro, Cartas a um Jovem Político, do presidente Fernando Henrique Cardoso. Lá ele comenta situações, diz assim, quando eu estava em Brasília, o título é Sozinho, mas nunca só. Aí ele comenta, em Brasília, meus deslocamentos do palácio para algum lugar em Brasília demandavam 50 pessoas. Segurança, cerimonial, imprensa. Quando eu ia para algum estado da federação, demandavam 100 pessoas. Quando eu ia para o exterior, 150. Por isso, toda vez que o presidente se desloca, vão sempre 2 Boeings. Uma para o SCAV, que é o avançado, um Boeing inteiro, só de assessores, seguranças, tal, tal, e outro com as autoridades. Tá? É a liturgia do cargo. Mas ele falou que não aguentava mais. Se quer ir na padaria comer pouco manteiga, não pode. Quer abrir uma porta, alguém abre para você. Você quer pegar uma coisa, alguém pega para você. Levar uma pasta, alguém leva para você. Isso não é vida, né? Aí ele falou assim, muito cuidado, porque nós que trabalhamos com autoridades, nós aqui, para não macularmos a nossa mente com a ideia de que somos autoridades. Não somos.
Não é por estar próximo a uma autoridade que você tenha alguma coisa de prerrogativa da autoridade. Porque se você confundir essas bolas, ao deixar a função, você fica doido. Tá? Por exemplo, a vida em que eu fui do cerimonial, frequentei lugares maravilhosos aqui no Brasil e no exterior também. Né? Mas eu sei meu canto. Por exemplo, você fala, você quer ir na Fórmula 1? Não quero. A única vez que eu curti Fórmula 1 foi quando eu não fui com o prefeito na tribuna, nos boxes ou na área VIP lá, mas quando eu fui com meus filhos de arquibancada C, lado oposto à reta. Ou seja, cheguei lá 7 da manhã, levei chuva, comi hot dog, tomei cerveja rodo, peguei sol, dormi, acordei, levei empurrão, porque eu vivi aquilo lá. Foi gostoso. Por quê? Se você pensa, não, eu trabalho com prefeito, trabalho com deputado, trabalho com não sei quem, então eu sou tanto quanto, não é. Tá? Quer ser? Então dispute uma eleição, ou curse alguma coisa, ganhe conteúdo de outra área, aí você pode ser. Mas até lá, somos facilitadores, somos assessores, somos colaboradores. Tá bom? Outra, esse aqui é um livro interessante, Guia de Estilo para Candidatos ao Poder e para quem já chegou lá. Escrito por 3 amigos, Simolina, Sérgio Kobayashi e Mila Matias. O Sérgio Kobayashi, jornalista, fala sobre política. O Simolina, jornalista da Bandeirantes, fala sobre comunicação. E a Mila Matias é uma personal style que fala sobre apresentação pessoal. E nesse livro tem um capítulo de cerimonial de Carlos Takahashi. Escrevi lá um capítulo. Tá? Então, recomendo a leitura, interessante. Esse aqui está no site, para download, não vende mais, não é fornecido mais pela Suma Econômica. Etiqueta, fala, norma de etiqueta social. Muito legal, muitas boas dicas, talheres, guardanapo. Quando é que eu uso guardanapo de papel e de pano? Qual que vai para o colo? Pano para o colo, papel à esquerda do prato. Né? Qual talher que começa? De fora para dentro. E como é que eu faço com garfo serrilhado para faca serrilhada? Qual que é de peixe? Enfim, nesse livro você encontra muitas dicas boas, tá? De etiqueta social importantes. E está no site para download. Tá? E esse aqui, para quem mexe com evento estrutural, segurança em eventos, da minha amiga Andréa Nakane, que ela fala sobre alvará, sobre checagem de bombeiro. É um livro bacana para quem mexe com eventos. Ainda mais em prefeituras, eventos populares de rua, são muito demandados e muito arriscados também. Tá? A Bíblia do Cerimonial é esta aqui, Manual Prático de Protocolo, de Jean Serré, que é o pai do cerimonial mundial francês, que escreveu: o cerimonial cria o quadro e a atmosfera nas quais as relações pacíficas dos Estados soberanos devem realizar-se. Jean Serré. É um livro maravilhoso, quem gosta da matéria, por favor, busque na internet, compre esse livro via internet, que vale a pena. Tá? Pessoas com quem conversei para saber o que hoje sei um pouquinho. Oi. Exato. É assim, cerimonial é uma palavra que nós herdamos da mãe pátria portuguesa, mas nos países ibéricos se usa protocolo. Tanto é que o chefe do cerimonial do primeiro-ministro Aznar, quando veio aqui, eu recebi, o cartão dele era chefe do protocolo. Né? Aí teve nós temos o CNCP, que certa feita adotou a ideia de que o nosso cerimonial é irmanado com o espanhol. E aí criou-se, a sigla mudou. Ao invés de ser Comitê Nacional de Cerimonial Público, mudaram para Comitê Nacional de Cerimonial e Protocolo. Aí eu falei com o presidente do CNCP, está errado. Por quê? Porque cerimonial e protocolo são sinônimos no Brasil. E a nossa escola não é espanhola, é portuguesa. Aí mexeu e voltou a ser cerimonial público. Tá? Vamos lá.
Pessoas que me influenciaram. Primeiro deles, Murilo Antunes Alves, jornalista, advogado do Jornal da Tosse, do Meio Dia da Record. Tá? Ele, Ana Saldo, Padre Godinho, Italo Fittipaldi, Serra, Antônio Anófare de Sá, uma legião de pessoas que faziam comentários no noticiário, porque era da tosse, porque tinham três velhinhos que tossiam toda hora. E o Murilo, ele também era cerimonialista, trabalhou na presidência de Jânio Quadros, governo do estado, Jânio Quadros, prefeito, Jânio Quadros, foi chefe cerimonial da Prefeitura de São Paulo, do Jânio, e ele criou o cerimonial aqui da Assembleia Legislativa de São Paulo. Tá? Aí me inspirei nele, conversei com ele enquanto vivo, para me passar as informações do que eles podiam me passar. Era uma pessoa impecável, um tratamento ímpar. Tá? Aqui a Cristina Duarte, que foi minha monitora, minha instrutora, aquela semana sabática, passeando no subsolo da Assembleia. Aqui é a Vera Simão, foi chefe do cerimonial do prefeito Paulo Maluf, e é hoje uma das mais requisitadas banqueteiras, casamenteiras do país. Grife Vera Simão é casamento caro, carésimo, mas impecável. É um must. Tá? Vera Simão. Ao lado de vermelho, Brasília Rodo Botelho. Foi chefe de cerimonial do governo do estado, da prefeitura de São Paulo, e tinha uma empresa Botelho, e hoje é consultora de eventos. Tá? Marilis Cerelo foi também chefe de cerimonial do governo do estado, e tem uma empresa MC Eventos, que é uma das mais requisitadas pelas empresas aqui de São Paulo. Embaixo, a minha... À esquerda, na foto à esquerda, a Gilda Fleury, cerimonialista, professora, mantém o IBRADEB, que é o melhor centro de formação de cerimonialistas do Brasil. Tá? Mestre de cerimônias e cerimonialista, recepcionista, é com a Gilda Fleury. Tem o site dela, site que é o IBRADEB, você vai encontrar o calendário de cursos, mas são caros, mas vale a pena. Cláudia Matarazzo declarou-se, não entendo nada de cerimonial, mas é uma pessoa chiquérrima, né? Foi chefe de cerimonial do governador Serra e é uma pessoa brilhante na parte de eventos sociais, é uma experiência muito rica que eu tive com ela. Márcia Sabag é do meio, tem uma empresa chamada EP Eventos, aqui em São Paulo, também faz muitos eventos corporativos, profissional impecável. À direita dela está aí a Sara, que é uma cerimonialista, Sara Gomes, tem um site, mantém cursos, em que o forte dela são convites. Ela ensina, convite não é catálogo de gráfica. Já resolve por aí. Convite não é catálogo de gráfica. Nunca use mais que uma fonte. Não ponha itálico, negrito, sublinhado, em palavras que não precisem tê-los. Tá? Então, a Sara Gomes me inspira muito a fazer convites. Nunca use convite em papel vagabundo. Use papel gramatura 180 gramas para cima. Papel branco. Tinta preta. Nada de botar desenho de fundo vazado. Nada de convite com fundo preto com tinta branca. Porque na hora que você vai escanear, desaparece tudo. Enfim, uma professora. E o último da fila aqui é o meu atual chefe, João Dória Júnior, governador de São Paulo, que é, para mim, o melhor cerimonialista intuitivo do Brasil. Ele é impecável. Eu ajudava em dois eventos do LID, lá em Comandatuba e também aqui no Palácio, mas fazia a entrega do Prêmio Melhores do Brasil. Mas é impecável. Ele é detalhista ao extremo e faz eventos, conduz eventos. Mas hoje, por exemplo, das 8 ao meio-dia, semanalmente tem a reunião do secretariado. Reunião de 4 horas de duração, 15 minutos de intervalo, ele toca a reunião direto com todo o secretário de Estado, para dar uniformidade ao secretariado. Né? Os eventos dele são impecáveis. Agora, ele pintou o palácio quase todo, né? Colocou obras de arte, trouxe mobiliário que estava nos depósitos para os corredores, e a visitação do palácio, que era só de domingo, hoje é todos os dias. Basta entrar na internet, agendar e visitar. E está alocando agora os espaços do palácio. Se quiser casar sua filha, fala comigo que tem um catálogo com preço público
né? Auditórios, espaços, tal, para café da manhã, café corporativo, enfim. E toda a renda revertida para o Fundo Social de Solidariedade. Tá? Gosta ou não do preto? A minha sala ficou preta e cinza, né? E aí eu olhei assim, a gente acostuma. Tá? É. Mas ficou muito sóbrio o palácio, muito assim, moderno, atual. Tá? Bom, aqui são alguns cursos, como eu falei para vocês, o que eu aprendi de graça, retribuo de graça, e cursos que eu comecei a montar por aí, aqui no ILP, lá na Escola do Parlamento da Câmara Municipal, lá na Prefeitura de São Paulo e também na Associação Paulista de Municípios. Fizemos várias edições lá também. Só para quem tem curiosidade, bandeira de São Paulo, alguém sabe o que significa? Getúlio Vargas, quando foi presidente do Brasil, na época da ditadura Vargas, ele aboliu todos os símbolos estaduais e municipais. Muita Câmara Municipal, até hoje, e Prefeitura, tem o brasão da República na fachada ou na mesa do plenário, como resquício desse período. De 37 a 46, os símbolos estaduais foram proibidos no Brasil, por obra de Getúlio Vargas. Por quê? Porque a Revolução Paulista, 32, deixou sequelas nele, em que ele achava que não tinha que ter nada de separatismo, nada de regionalismo, é tudo Brasil. Então, ele soltou um decreto em 37, proibindo os símbolos estaduais. Essa bandeira, ela foi criada para ser o símbolo do Estado, do estado independente de São Paulo. São Paulo ia se emancipar do Brasil. Não é? Então, essa é a bandeira. O que diz a bandeira? São 13 listras, pretas e brancas. O dia é branco, a noite é preta. De dia e de noite, o povo brasileiro derrama o seu sangue, que é o vermelho, pelos quatro cantos cardeais, essas estrelas, pela paz, a bola branca, do Brasil ao centro. Então, de dia e de noite, o povo brasileiro derramará o seu sangue pela paz do Brasil. Bonito, né? Aí, em 46, a Constituição, ela retornou, devolveu aos estados a competência de criarem símbolos estaduais, e a partir daí, então, a São Paulo editou um decreto, recriando a bandeira paulista, o brasão de armas do estado e o hino de São Paulo, que é o hino dos bandeirantes, que ninguém sabe cantar até hoje. Algumas palestras, até para yoga, gente, De Rose me convidou, o criador do método De Rose me convidou, eu dei palestra para todos os professores dele, na sede principal. Aí eu falei, De Rose, por que você quer que eu ensine cerimonial para os seus professores? Eles são muito desorganizados. Vocês são organizados. Tá bom. Vamos lá. Algumas palestras, cursos, coisas editadas. O site está tudo lá. Se quiser vir aqui para dormir, pode ficar aqui dormindo, que tem tudo no site depois para você ler. E uma frase que me chamou a atenção, de Beda, monge inglês, que disse: há três caminhos para o sucesso. Um, ensinar o que sabe. Dois, praticar o que se ensina. E três, perguntar o que se ignora. Tá? Isso aí é fundamental na vida da gente, né, gente? Tá? Intervalozinho, 10 minutos, retomaremos meio-dia. Obrigado.
atriz?